19ª Legislatura. A presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada e solicita a sua subscrição. Esta reunião se destina a realizar audiência pública e a receber e votar proposições da comissão. A presidência convoca os membros para a reunião extraordinária a realizar-se amanhã, dia 21, às 9h30, com a finalidade de apreciar a matéria que estava pautada na reunião de hoje, às 14h, e que não foi realizada por falta de quórum. Suspendo a reunião por 5 minutos. Esta audiência tem a finalidade de debater possíveis medidas de conservação para o Parque Estadual Serra do Ouro Branco e para o Monumento Natural Estadual de Itatiaia. A presidência registra a presença da senhora Maria Amélia de Cone e Moura Matos, diretora-geral do Instituto Estadual de Floresta, aqui representando a secretária de Estado, Marília Carvalho de Melo. Registra-se também a presença do senhor Celso Roberto Vaz, vice-prefeito, representando aqui o prefeito Hélio Márcio Campos, prefeito da Prefeitura Municipal de Ouro Branco. Registra-se também a presença da Valéria de Melo Nunes, vereadora da Câmara Municipal de Ouro Branco. Registramos a presença do tenente-coronel PM Emiliano Lages Ferreira, comandante do Batalhão de Policiamento do Meio Ambiente, representando o coronel Rodrigo Souza Rodrigues. O senhor Dr. Pedro Ribeiro de Oliveira Souza, delegado de Polícia do Departamento Estadual de Crimes contra o Meio Ambiente, representando Joaquim Francisco Neto de Melo, chefe de Polícia Civil do Estado de Minas Gerais. Senhor Major Bombeiro Welter Alves das Chagas, comandante do Batalhão de Emergências Ambientais e Respostas a Desastres, representando o coronel Edgar Estevo da Silva, comandante-geral do Corpo de Bombeiro. A major PM Mônica, assessora de inteligência do Gabinete Militar do Governador, representando o coronel Oswaldo de Souza Marques. Capitão PM Júnior Silvano Alves, diretor de Logísticas e Suprimentos da Coordenadoria Estadual de Defesa Civil, representando o coronel Oswaldo de Souza Marques. Senhora Renata Lacerda, da Gerência de Compensação Ambiental e Regularização Fundiária do Instituto Estadual de Florestas. O senhor Rodrigo Bueno Belo, da Gerência de Prevenção e Combate a Incêndios Florestais do Instituto Estadual de Florestas. Senhora Natália Rust Neves, diretora do Parque Estadual Serra do Ouro Branco, senhora Patrícia Maria Batista, presidente do Conselho Municipal de Meio Ambiente de Ouro Branco, o senhor Neylor Souza Arão, secretário municipal de Desenvolvimento Econômico, Trabalho, Renda e Meio Ambiente de Ouro Branco, senhora Ana Carolina França Selene Azevedo, diretora de Unidade de Conservação do Instituto Estadual de Florestas, senhora Bruna D'Ângela Martins Ferreira, presidente da Brigada Carcará, senhor Pedro Henrique Pereira Correia, promotor de justiça da comarca de Ouro Branco, senhora Sirlene Ribeiro, gerência de meio ambiente da Secretaria Municipal de Meio Ambiente de Ouro Preto, senhor Ricardo Aires Lust, analista ambiental do Instituto Estadual de Florestas, senhor Guilherme Felipe de Matos Cerqueira Gomes, analista ambiental do Instituto Estadual de Florestas, a senhora Ana Paula Cerqueira, analista ambiental do IEF, senhora Maria Lúcia Salles Moreira, monitora ambiental do Monumento Natural Estadual de Itatiaia, senhor Elcimar Fernando de Oliveira, membro do Promananciais e encarregado do sistema da Copasa em Ouro Branco, senhora Elci Maria Ribeiro, chefe de gabinete do Instituto Estadual de Florestas, senhor Humberto Guimarães Chiosa, representante da CSN, e a senhora Renata Ubner Simões de Lisboa, analista do Ministério Público de Ouro Branco. Eu convido, registro também a presença da Adriana Ramos de Carvalho, assessora da convidada vereadora Valéria, e Marcelo Alexandre Rodrigues de Matos, especialista institucional da Casa de Pedra e Arcos CSN.
Eu queria que todos vocês estivessem conosco aqui na mesa dessa importante reunião, dessa importante audiência pública, mas nós temos 4 lugares aqui. Eu quero fazer aqui o convite à vereadora Valéria, representando a Câmara Municipal de Ouro Branco, e que foi que teve a iniciativa da solicitação dessa importante audiência pública. Convido também aqui o representante aqui, o promotor, vou procurar ele aqui, desculpa, me ajuda aqui, Pedro Henrique Pereira Correia. Ele está remoto. Ah, ele está remoto, tá ok. Representando aqui o Coronel Rodrigo, também está remoto. Então, Major. Convido aqui o Major Welter Alves da Chagas, representando aqui o nosso querido Coronel Estevo, grande comandante do Corpo de Bombeiro Militar de Minas Gerais. Convido aqui a Bruna D'Ângela Martins Ferreira, presidente da Brigada Carcará, e o vice-prefeito da cidade de Ouro Branco, representando aqui o prefeito municipal da cidade de Ouro Branco. Na qualidade de autor do requerimento que deu origem a esta audiência, passo a tecer as considerações iniciais. Eu primeiro gostaria de deixar claro que esta audiência não se trata de nenhuma iniciativa de desafetação de nenhuma área da unidade de conservação e nem tampouco do monumento. Depois da tarde de ontem e no dia de hoje, nós tivemos aí algumas solicitações, algumas indagações ao nosso gabinete, perguntando se teria alguma iniciativa. Eu quero deixar claro que não existe nenhuma iniciativa. A pedido da vereadora Valéria, que traz aqui importantes contribuições para essa audiência pública, traz aqui uma discussão importante em relação à nossa unidade de conservação, ao nosso monumento, com o intuito de estabelecermos regras, aprimorarmos aí ações para preservação ambiental, cultural desse patrimônio, que não é só um patrimônio de Ouro Branco, é um patrimônio de Minas, patrimônio do Brasil, que é o nosso importante Parque Estadual da Serra do Ouro Branco. Então, a condução desta reunião será feita da seguinte forma. Nós passaremos aqui a palavra para a diretora-geral do IEF, a Maria Amélia, que vai fazer a apresentação da unidade e todos os aspectos que envolvem a unidade, o Parque Estadual e também o Monumento Natural de Itatiaia. Logo após, nós passaremos aí à vereadora Valéria, que foi quem solicitou essa importante audiência pública, para fazer as suas considerações iniciais também, por 10 minutos. Então, após as considerações iniciais da Valéria e da Maria Amélia e da Valéria, nós passaremos a palavra a todos os convidados que estão aqui e que quem quiser fazer uso da palavra, eu peço para que possa chamar aqui a consultoria aqui da assessoria da casa, da comissão, e faça a sua inscrição, que eu vou dar aqui a oportunidade para que todos possam ter inicialmente 5 minutos para fazer as suas colocações iniciais. Logo após, nós
teremos aí a oportunidade de dar respostas, né, em relação às colocações de todos os convidados que quiserem aí fazer alguma colocação em relação a outro convidado que esteja aqui. Lembrando que o objetivo da audiência pública é discutir mecanismos de preservação e de aprimoramento em relação ao parque e ao monumento. Então, qualquer outro tema que for fora dessa discussão, não é aqui, essa audiência não foi aqui aprovada para trazer outras discussões. Principalmente qualquer tipo de discussão que visa a discutir qualquer possibilidade de desafetação. Digo que esse não é o objetivo desta audiência pública e não existe nenhuma iniciativa e todos nós aqui, eu acredito, que comungamos do mesmo propósito, né? Estabelecer, unir forças e desenvolver mecanismos para que haja aí a proteção e a utilização sustentável dessas duas nossas grandes riquezas no Estado de Minas Gerais. Eu passo a palavra agora por 10 minutos. Quando chegar a 9 minutos, a nossa consultoria vai fazer aqui vai ter o sino, vai apitar, avisando que falta um minuto, e aí eu vou dar aí um minuto, dois minutos, para que cada um possa fazer a conclusão das suas considerações. Lembrando que a Maria Amélia e a Valéria, que foi autora da audiência pública, eu digo autora, coautora, ela terá possibilidade de estender o tempo, se for necessário. Passo a palavra à Maria Amélia aqui para a apresentação das unidades, das duas unidades, do Parque Estadual da Serra do Ouro Branco e do Monumento Natural Estadual de Itatiaia. Com a palavra, Maria Amélia. Eu peço que a Maria Amélia vai fazer uma apresentação, eu peço que deixe preparada aí a apresentação. Muito obrigado. Obrigado, deputado Noraldino, pelo convite. A quem saúdo todos na mesa. Boa tarde aos presentes e também àqueles que nos acompanham remotamente. Nosso objetivo hoje aqui é apresentar as duas unidades de conservação, né, tanto o Parque Serra do Ouro Branco e o Monumento Natural Itatiaia. Tá? Então, eu gostaria que colocasse a apresentação para a gente poder iniciar. É importante... Pode passar. Esse é o Parque Estadual Serra do Ouro Branco, inegável a beleza cênica dele. Tá? Pode passar. Temos aí o Monumento Natural Estadual de Itatiaia. Todos os dois foram criados, né, em 2009. É importante frisar. Pode passar. Ambos fazem parte de uma reserva da biosfera, né, do parque, estão localizados no bioma da Mata Atlântica e são compostos por florestas estacionais. Né, são divisores da Bacia do Rio Doce, São Francisco, e grandes produtores de água. Essa, na verdade, é só para a gente mostrar a delimitação do parque. Tá? Então, a gente tem em vermelho o monumento, tá? Em amarelo, a gente tem toda a delimitação do parque. E em verde, uma RPPN, lá consolidada. Podemos passar. Aí, para a gente ver uma localização, né? Já em loco do parque, né? Que tem 7.520 hectares. E do monumento, que tem 3.216. Você vê, é possível verificar a proximidade dos dois. Pode passar. Quais são as potencialidades? Né? Tem uma importância biológica, que é inegável, histórica e cultural. Né? A existência de diversos atrativos turísticos, uma vizinhança favorável, uma equipe dedicada, que mais à frente a gente vai olhar, inclusive, de algumas atividades que são desenvolvidas. Já possui, né, um conselho consultivo, que na próxima semana vai ter a eleição. E lembrando o seguinte, né, inicialmente, quando eles foram constituídos, se tinha dois conselhos consultivos para cada unidade. E, posteriormente, em função de gestão, né, se unificou. Né? E agora, nessa recondução que a gente vai ter agora também,
para uma melhor gestão, e até porque a gerência das duas unidades de conservação, elas são compartilhadas, né, pela mesma gerente, a gente vai estar unificando esse conselho consultivo. Eu acho que isso, inclusive, viabiliza, né, melhor as deliberações com relação às duas unidades. Tá? É importante também frisar que eles já têm planos de manejo aprovados em 2017. Pode passar. Aí são fotos, na verdade, para a gente conhecer um pouco o parque, né? Que são áreas ricas em recursos hídricos. Pode passar. Tem uma diversidade também de paisagens. Pode passar. Uma biodiversidade também muito grande. Questão da fauna. Hoje a gente possui, como equipe de trabalho nas duas unidades, tá? No Parque Serra do Ouro Branco, 3 agentes de parque, uma monitora ambiental, 3 brigadistas temporários do pré-incêndio. No Monumento Natural do Itatiaia, nós temos 2 agentes, uma monitora ambiental e 2 brigadistas, tá? E uma gerente que compartilha, na verdade, as duas unidades. Essa, na verdade, é para ilustrar alguns trabalhos que são feitos pela equipe da unidade, tá? Um processo de educação ambiental com recolhimento de resíduo, né, deixado por alguns visitantes. Enfim, né, algumas atividades que são realizadas lá. E, para ilustrar, hoje nós temos alguns projetos em parceria. Tá? A gente tem uma com a Copasa e a IFMG, que é um projeto de recuperação de áreas degradadas da Bacia do Veríssimo. Né, temos outros também com a IFMG e Ouro Branco, de drones de brigadistas e sinalização, inclusive, de trilhas. Temos a Brigada Carcará, que estão aqui hoje presentes também, que nos apoiam bastante, né, com relação também a fortalecimento e capacitação para combate de incêndio. E um outro da UFSI, que é um projeto Caminho Verde, plantio de mudas nas áreas urbanas. Temos um outro também previsto, que é um da UFOP, que é um workshop sobre incêndios florestais, que deve acontecer no próximo ano. Hoje são aplicados, na verdade, alguns recursos para combate de incêndios florestais lá. Hoje a gente tem disponíveis, né, 2 air tractors e um helicóptero. Né, temos combatentes, são 5 funcionários, né, do monumento e do parque, 8 brigadistas, 3 relacionados ao pré-incêndio, 3 brigadistas também do pré-incêndio IEF, 10 bombeiros militares, 30 brigadistas voluntários da Carcará, 7 brigadistas também do B1 e 6 pilotos da Comave e 9 brigadistas. Tudo isso articulado para a questão do combate a incêndio nas duas unidades. Fora 3 caminhões-pipas e o posto de comando, que tem gerente, monitores, bombeiros militares, funcionários da Secretaria de Meio Ambiente e Defesa Civil. Pode passar. Aí, na verdade, são os, ilustrando o que eu já falei anteriormente com relação aos 2 planos de manejo, né, que já temos aprovados desde 2017, tanto do parque quanto do monumento. E, assim, é a apresentação, na verdade, dos parques. A gente está disposto para ouvir. A gente já tem algumas demandas relacionadas com as duas unidades. E estamos abertos e à disposição para qualquer pergunta. Muito obrigada. Muito obrigado, Maria Amélia, pelas apresentações. Tem muitas pessoas que não conhecem essa riqueza do nosso estado de Minas Gerais. Eu digo o seguinte, o que nós temos, o que a gente tem hoje é uma verdadeira escassez de mão de obra, de recursos humanos, de infraestrutura. Nós temos aí um grupo de profissionais da Secretaria de Estado de Meio Ambiente dedicados. Eu sempre falo isso, que eu gosto de falar, porque nós temos aí, na Secretaria de Meio Ambiente, eu tenho trabalhado muito com o governo, para que o governo possa, mesmo com todas as dificuldades, possa se esforçar em reconhecer a grandiosidade dos nossos técnicos, dos nossos funcionários do SISEMA. É importante destacar que hoje é uma das categorias menos valorizadas, eu falo remuneradas, piores remuneradas no Estado.
Então, existe uma necessidade muito grande de um esforço do reconhecimento desses profissionais que têm trabalhado arduamente para a preservação ambiental no Estado de Minas Gerais. Então, é muito importante destacar essas iniciativas. Nós temos aí necessidades urgentes, né, para que nós possamos preservar e que o plano de manejo seja cumprido na unidade, no Parque Estadual da Serra do Ouro Branco, e que, em um problema muito sério, é a falta de educação de grande parte da população, que é culpa, essa falta de educação, eu estou falando, e a falta de informação, isso não é responsabilidade somente do IEF, não, somente da Secretaria de Meio Ambiente, não. Isso é responsabilidade de todos nós, é minha responsabilidade. Eu acho que eu posso me esforçar mais aqui na presidência da Comissão de Meio Ambiente para desenvolver ações de educação ambiental. É responsabilidade do governo estadual, é responsabilidade do poder público municipal, que está lá também próximo e que pode fazer, esforçar um pouco mais para fiscalizar o cumprimento da legislação, para educar toda a comunidade do entorno, porque nós vivenciamos aí o incêndio que nós tivemos. E aí, a responsabilidade do incêndio passa a ser de quem? Passa a ser do Corpo de Bombeiro, que, diga-se de passagem aqui, hoje eu conversava com o nosso representante aqui, Coronel Elter, é um dos melhores, das melhores corporações que nós temos aí hoje, não só no Brasil, mas eu estou falando fora do Brasil. Né? Os grandes desafios e a irresponsabilidade da população cai sempre nos brigadistas e no Corpo de Bombeiro. E aí, qual que é a maior demanda? Vamos colocar, vamos estruturar mais, a gente tem que colocar mais equipes para apagar incêndio, para poder fazer a prevenção em aceiros, em tudo, mas a educação da população, que é a responsabilidade de todos nós. Eu acho que um dos pontos a serem discutidos também aqui nessa audiência pública são iniciativas eficientes, eficazes, com a participação da população, mostrar para a população que ela também tem responsabilidade na preservação ambiental, que a perda da qualidade ambiental daquela região compromete não só a cidade de Ouro Branco, não só os recursos hídricos da cidade, mas contribui para comprometimento da preservação ambiental de todo o nosso Estado. Então, eu falava antes com a Maria Amélia, eu acho que nós temos aqui é que todos nós pensarmos um pouquinho o que cada um pode fazer mais. Temos problemas sérios, temos. Precisamos aí de... A união de esforços, eu falo mais uma vez, será de grande importância para que a gente mude o quadro de lá. A necessidade da estruturação, a necessidade de proteção dessas duas unidades, mas é muito importante nós deixarmos claro o seguinte, a responsabilidade de todos nós. Né? Cada um de nós temos uma responsabilidade na preservação das nossas unidades. Nós temos aí o nosso Estado de Minas Gerais, quantas unidades de conservação nós temos? Quantos profissionais nós temos aí no nosso Instituto Estadual de Floresta, para dar conta de toda essa demanda? É um número escasso. Então, se não houver a participação da sociedade na contribuição da preservação, nós vamos estar discutindo hoje aqui a preservação da Serra do Ouro Branco, amanhã vai ter outra audiência aqui com as mesmas demandas, que nós vamos estar discutindo aqui outras unidades de conservação, a necessidade de fortalecimento de equipes do Corpo de Bombeiro. Então, eu quero que essa reflexão seja parte dessa audiência. Eu estou falando que eu também estou refletindo. Eu, conversando com a Maria Amélia e com outros, eu ficava pensando, peraí, o que eu posso fazer para contribuir mais ainda como presidente da Comissão de Meio Ambiente? Porque a discussão com relação à desafetação, não existe essa discussão. E não vai ter. Enquanto eu estiver aqui na presidência da Comissão de Meio Ambiente, não tem essa discussão aqui nessa comissão.
Não vai ser discutido isso. Então, o que nós temos que discutir não é só a preservação dessas nossas duas unidades, né? Nós temos aí pautas significativas para a preservação ambiental do Estado, a necessidade da participação da iniciativa privada, das empresas, na preservação dos nossos patrimônios. E essa mensagem eu queria deixar para todos nós, para que haja reflexão. Eu quero parabenizar muito a iniciativa da vereadora Valéria, que tem demonstrado aí uma grande preocupação, tem feito um excelente trabalho. Eu deixo aqui registrado, Valéria, a sua grande contribuição, a sua grande preocupação. Não é de hoje que a Valéria vem insistindo para que essa discussão seja realizada nessa audiência, para que haja desdobramentos para a mudança dessa realidade. Então, eu faço aqui justiça e parabenizar também, né, a secretária de Estado de Meio Ambiente, a Maria Amélia, a Polícia Civil, a Polícia Militar e o Corpo de Bombeiros, nesse grande esforço também para combater os incêndios, que grande parte deles, né, são incêndios provocados. Então, é preciso que também haja uma fiscalização muito grande e uma punição para inibir essas práticas. Então, parabenizando a vereadora Valéria, eu já passo a palavra para ela, para que ela possa fazer suas contribuições nessa audiência pública. Boa tarde a todas e todos, e todos que nos acompanham, né, nessa audiência e de forma remota também. Agradeço, em primeiro lugar, ao deputado Noraldino, que prontamente atendeu esse nosso pedido na realização desta audiência pública, para que a gente possa tratar aqui dos assuntos, né, que afetam essas duas unidades de conservação importantes, duas unidades de conservação estaduais que se encontram em nosso município, que é o Parque da Serra do Ouro Branco e o Monumento Estadual de Itatiaia, que foram criados, como já foi citado, em 2009. Essas duas unidades de conservação foram criadas após um lindo e importante movimento dos moradores de Ouro Branco, intitulados como Guardiões da Serra, que voluntariamente coletaram mais de 5 mil assinaturas, solicitando que a nossa serra fosse transformada em parque estadual. Faço esse relato para ressaltar a importância das referidas áreas para a nossa população. Quando pensamos em Ouro Branco, a primeira imagem que nos vem à mente é a do nosso magnífico paredão. Sem contar que a nossa água também vem dali. A captação da nossa água é feita na área do parque, através do córrego do Veríssimo. Então, além da beleza cênica, da vegetação que está ali também colocada, como foi mostrado na apresentação do IEF, tem também a nossa questão hídrica, né? Da nossa água, que é toda coletada nessa área do parque. Completamos este ano 12 anos da criação destas unidades, mas não contamos ainda com nenhum equipamento, sequer uma portaria, o que, a meu ver, prejudica a demarcação territorial formal de sua existência. O plano de manejo, que já está aprovado, como foi mostrado aqui pela gerente-geral do IEF, a Maria Amélia, o plano de manejo que já está aprovado, ele precisa ser implementado, pois frequentemente somos surpreendidos por tentativas, inclusive de desafetação, como o próprio deputado colocou, de parte dessas nossas duas unidades de conservação. A regularização fundiária é um problema na maioria absoluta das unidades de conservação do país. Tanto que, à época da criação de nossas unidades, optou-se por dividir a área em duas, já que o número de proprietários da área do monumento é muito grande. A área do parque foi estrategicamente separada por se tratar de áreas pertencentes a grandes empresas que poderiam, através de compensações, passar ao Estado a propriedade das mesmas para que o parque fosse realmente viabilizado e se tornasse, de fato, uma realidade. Infelizmente, nos últimos dias, assistimos boa parte de nosso parque ser consumido pelas chamas, que durante muitos dias queimaram a vegetação e espantaram os animais,
fato este amplamente divulgado nos principais veículos de comunicação do Estado. Houve uma enorme mobilização e uma força-tarefa se instalou para o combate ao incêndio, contando com efetivos do IEF local, do Previncêndio, do Corpo de Bombeiros de Minas Gerais, com homens e aeronaves, Polícia Civil com helicóptero, Defesa Civil Municipal, nossos brigadistas da Brigada Carcará, que se encontra aqui presente, brigadistas de Ouro Preto e Mariana, que também se uniram a nós, da Cruz Vermelha, da Prefeitura, da Câmara Municipal e também da população, que se mobilizou de uma maneira tocante, inclusive levando águas, levando frutas, né, para os brigadistas, para o pessoal do Corpo de Bombeiros, para a equipe do IEF, que ali se mobilizou durante muitos dias, né, para fazer o combate desses incêndios. O que nos perguntamos com frequência é que será que essa grande soma de recursos públicos, a gente ainda não tem ainda, deputado, os valores totais que foram gastos nessa última operação, mas a gente se pergunta se essa grande soma de recursos públicos, se ela fosse aplicada preventivamente, né, não teríamos resultados de longo prazo mais interessantes. Sabemos que em tempos de estiagem prolongada, os incêndios podem acontecer de forma espontânea, mas podemos amenizar as consequências. Essa não é a primeira vez que lutamos contra incêndios, muitas das vezes criminosos, e não será a última, mas entendemos que devemos nos organizar coletivamente e estabelecer responsabilidades claras de todos os atores. Nossos brigadistas voluntários da Brigada Carcará lutam de forma abnegada, já que não contam com equipamentos nem estrutura adequada para tal. Sabemos das dificuldades financeiras pelas quais estados e municípios, bem como a sociedade civil, vem passando, mas acredito haver ações práticas que podem contribuir enormemente para a minimização dos danos que nosso meio ambiente vem sofrendo por anos a fio. Hoje podemos, aqui, através dessa audiência, dar um importante passo rumo ao estabelecimento de metas e ações. Essa é a minha expectativa aqui, que a gente possa sair realmente com um plano de trabalho, né? Que não seja mais uma audiência pública, que a gente possa estabelecer, sim, metas, trabalhos de curto, de médio, de longo prazo, né, para que a gente não tenha que voltar aqui tantas vezes, solicitar tantas vezes audiências públicas e que não levem efetivamente a ações concretas que garantam, né, a preservação desse nosso patrimônio. Hoje o município, através da criação dessas unidades de conservação, recebe, cerca o nosso secretário de Meio Ambiente, pode falar melhor depois, cerca de recursos da ordem de R$ 600 mil por ano, de ICMS ecológico, né? E a gente precisa, né, discutir, inclusive, como aplicar localmente, né, esses recursos para ações, como já foi dito aqui, da educação ambiental, né, para que as brigadas sejam, nossa brigada seja mais equipada. Também precisamos de ter aqui o comprometimento das empresas, né? Hoje, a área do parque, que é a área que é mais afetada, ela é quase que na sua totalidade pertencente a Vale, a CSN e a Gerdau. E essas empresas também precisam ser responsabilizadas, né, em relação a essa titularidade, ao que elas podem e o que elas devem fazer para contribuir para a preservação dessas áreas. Então, espero que a gente tenha uma boa tarde aqui de trabalho e que a gente saia daqui com ações concretas. Agradecer a todos que responderam a este nosso convite, em especial o deputado, a gerente-geral aí do IEF, a Maria Amélia, a Carol, né, que está aqui conosco, toda a equipe do deputado, que nos atendeu durante vários dias para a gente organizar essa audiência. E a gente agradece enormemente a cada um que está aqui conosco e também que nos acompanha aí pelas redes sociais. Tenho certeza que a nossa Ouro Branco está lá mobilizada e nos acompanhando para saber qual o resultado, né, desse nosso encontro aqui hoje. Boa tarde. Obrigada. Boa tarde, Valéria. Agradeço suas contribuições, sua preocupação, suas colocações. E as audiências públicas, elas acontecem dessa forma, né? Então, tem aqui as discussões,
Nós temos aí os encaminhamentos em relação às discussões e parte das audiências públicas, né, o nosso mandato, ele trabalha e abraça para que haja um monitoramento dos encaminhamentos que forem dados nas audiências públicas. Então, o que for encaminhado aqui ao final dessa audiência, eu faço aqui como um dos nossos focos do mandato, buscar, acompanhar e monitorar todos os encaminhamentos que forem dados aqui para a busca dos nossos objetivos em relação a essa audiência pública. Eu passo aqui a palavra ao vice-prefeito da cidade de Ouro Branco, senhor Celso Roberto Vaz, só fazer uma menção aqui às colocações da vereadora Valéria, que relatou aqui os vultuosos recursos que são utilizados no combate ao incêndio. E, certamente, Valéria, eu não defendo aqui, em hipótese nenhuma, a diminuição desses recursos para o combate. Nós defendemos aqui a disponibilidade de mais recursos para a prevenção, e a prevenção não só a prevenção em relação a cerros, em relação a ações específicas, mas também a educação da população, que é de grande importância. Eu acho que a gente tem um foco também nessas ações, para que aí sim a diminuição dos investimentos no combate, ele tem que ser gradativo à diminuição das ocorrências de incêndio ou de acidente, seja qual problema nós tivermos, né? Então, aqui, eu acho que nós não podemos diminuir o recurso, nós temos que, na realidade, ter mais recurso para investimento, para que nós possamos evitar esses grandes danos. Com a palavra, o vice-prefeito Celso. Seja bem-vindo, vice-prefeito. Boa tarde, deputado. Boa tarde a todos. Faço saudação na pessoa de Vossa Excelência a todos os presentes. Eu acho muito importante essa participação de toda a sociedade, porque é juntos que nós vamos conseguir solucionar o problema antigo, que é o problema do parque. Realmente ele precisa de uma gestão mais efetiva. A gente entende que, efetivando-se uma gestão participativa, juntamente com os outros órgãos, é possível nós avançarmos. Eu participei da última reunião da comissão, onde se discutia os parques, a concessão dos parques. E naquela última, numa audiência que teve, me parece que há 2 anos atrás, falava-se da concessão de 20 parques e o Parque de Ouro Branco não estava no meio, inserido naquela primeira proposta. Eu gostaria, Maria Amélia, de fazer uma pequena correção na fala da senhora, quando a senhora enumerou os parceiros, não é? E eu não percebi que o município de Ouro Branco, que é um grande nosso parceiro, o IEF, não foi citado. Ouro Branco tem participado, sim, de muitas ações no parque, né? E a senhora não citou, apesar de sabermos que nós estamos inseridos com a Defesa Civil, com a nossa população, com as obras que foram de recuperação da estrada recentemente, mas não foi citado. Outro parceiro importante que a gente sabe que é um parceiro efetivo dos parques, tanto de Ouro Preto, como do Monumento, e como do Parque Estadual da Serra, o Ministério Público. Inclusive, tem bancado ferreiamente algumas ações que destroem o parque. O Ministério Público tem um levantamento, a doutora Gisele esteve presente naquele último evento da Red Bull e lá discutiu-se com toda a sociedade, Ouro Branco, Parque, Ouro Preto, algumas medidas de proteção. É lógico que todo o esforço que nós vamos ter que fazer será um esforço muito grande. Os recursos, concordo com o senhor, terão que vir de forma educativa,
de forma preventiva, de forma a que possamos ter um parque que atenda às necessidades da nossa população, seja como na área de captação de água, seja na área de lazer, para que a população, os nossos cidadãos, possam usufruir daquele bem maravilhoso que é a serra, que é o monumento de Itatiaia, que a gente preza e gostaria que fosse preservado, porque é um patrimônio histórico, é um patrimônio cultural e é um patrimônio turístico, que pode estar aí trazendo receita, renda, recursos para o município, através de toda aquela beleza. E o saudar aqui nosso comandante bombeiro, a gente tem a participação efetiva do bombeiro nas duas últimos grandes incêndios, inclusive um dos bombeiros que estavam lá acabou falecendo, o Carlos, né? Aí eu presto a minha homenagem a toda a corporação da pessoa do falecido, era um grande companheiro, um grande colaborador e um homem digno da farda que usava, porque nós podemos sentir a presença dele em todos os momentos difíceis que nós tivemos na serra. E estamos prontos e juntos para que possamos fazer uma ótima administração, uma ótima gestão em parceria com todos os órgãos do Parque Estadual da Serra de Ouro Branco e no Monumento de Itatiaia. Muito obrigado, vice-prefeito Celso, pelas suas contribuições. Eu acompanhei de forma atenta aqui a apresentação da nossa diretora do IEF. Eu acho que a gente... ela não citou a prefeitura, eu não estou fazendo aqui, porque foi a impressão que eu tive. Ela citou os parceiros em projetos, mas com toda certeza a prefeitura é um ator de extrema importância nesse contexto, e nós temos que trabalhar juntos mesmo, todos nós juntos, para buscarmos aí alcançar os nossos objetivos, que não são poucos, né? Regularização fundiária, estruturação da unidade, discussão da utilização sustentável dela, preservação. Então, o desafio não é pequeno, principalmente no momento que nós vivenciamos de escassez de recursos. Todos nós sabemos aí a situação que, mesmo com o esforço do governador, a gente ainda passa por uma situação de escassez de recursos significativo. Então, nós temos que usar a criatividade, somar os esforços, buscar a iniciativa privada, é de extrema importância. Nós já discutimos aqui a possibilidade, será um dos encaminhamentos, o diálogo com as empresas que são as proprietárias das áreas, para que a gente possa aí discutir a possibilidade, enquanto não há a regularização, a possibilidade da disponibilidade ou de um instrumento que seja, para que nós possamos aí iniciar aí a proposta da estruturação da unidade, da portaria e também da implantação da visitação nos atrativos. Então, é um esforço muito grande. Vai precisar da prefeitura, da iniciativa privada, do governo estadual, do poder legislativo, das instituições, das entidades não governamentais, que são aí, tem feito um papel importantíssimo, né? Eu sempre discuto o seguinte: esses dias eu estava numa reunião com a prefeitura, com o prefeito, e o prefeito falava comigo: coronel, olha, não, mas aqui a nossa cidade está excelente em relação a uma pauta que a gente estava discutindo, e a pauta era fauna doméstica. Aí o prefeito falava: olha, nossa cidade nós temos 8 entidades que trabalham nessa área. Eu falei: senhor prefeito, então significa que, quando nós temos um número muito grande de entidades e de grupos, de ONGs e da sociedade civil organizada, ela tem dois objetivos, né? Um é auxiliar o poder público, né, na execução de algum objetivo, de alguma finalidade,
e que aí as entidades ela tem sim uma condição menos burocrática de desenvolver as atividades, e aí sim é o objetivo, que deveria ser o objetivo principal das entidades. Mas no Brasil, grande parte das entidades elas são fundadas na lacuna da ação do poder público. Então, eu quero dizer assim, as prefeituras, aí eu quis dizer ao prefeito que ter lá 8 entidades que trabalham com o mesmo objetivo é sinal que a política pública não está funcionando, que tem falha na sociedade, tem falha no poder público, e é necessário aí nós evoluirmos. Então, falando aqui das entidades, da importância das entidades, das entidades sérias, das ONGs, eu quero passar a palavra aqui e já cumprimentar a Bruna pelo seu esforço, pelo esforço da Brigada Carcará. Parabéns pelo trabalho, Adriana, o trabalho que vocês desenvolvem. E aqui, já fazendo aqui esse elogio a todas as entidades, eu passo a palavra à Bruna para as considerações, para as suas considerações iniciais. Logo após, passaremos aí ao nosso Coronel Elter para poder fazer as suas contribuições iniciais nessa audiência pública. Com a palavra, Bruna. Boa tarde a todos, os presentes e o que nos acompanha remotamente. Eu gostaria que passasse um vídeo antes da minha fala, por gentileza. Thank you.
igual. Não muda nada, sempre a mesma rotina. Olho pra serra e o que vejo lá em cima. Naquela trilha eu quero subir. Será que um dia eu vou conseguir? Eu sei que tem muitas nascentes cristalinas. Tem ouro branco e pedra de rubi. Chegou domingo e o dia tá nublado. Vou lá pra serra e caminha no cerrado. A brisa sopra em nosso rosto gelado. Vou ver a vista do mirante encantado. Chegou domingo e o dia tá nublado. Bora pra serra e caminha no cerrado. A brisa sopra em nosso rosto gelado. Vou ver a vista do mirante encantado. Tanta riqueza embaixo do cerrado. E os ipês que foram queimados. O homem não tem consciência do estrago que ele provoca com o lixo deixado. Vamos cuidar desse patrimônio e as cachoeiras que estão secando. Vamos embora que a noite vem chegando. Tenho certeza que outro dia voltamos. Chegou domingo e o dia tá nublado. Bora pra serra e caminha no cerrado. A brisa sopra em nosso rosto gelado. Vou ver a vista do mirante encantado. Chegou domingo e o dia tá nublado. Bora pra serra e caminha no cerrado. A brisa sopra em nosso rosto gelado. Vou ver a vista do mirante encantado. Eu queria agradecer à comunidade de Ouro Branco, porque esses vídeos, eu juntei aí 4 vídeos, né? A comunidade que faz durante os incêndios, que acompanha e acaba postando nas redes sociais, tanto para homenagear a brigada, quanto para tentar auxiliar, né, na preservação da nossa serra. Então, agradeço muito à comunidade de Ouro Branco, que sempre apoia aí a brigada nos combates. Obrigada. Meu nome é Bruna D'Ângela, eu estou desde janeiro deste ano como presidente da Brigada Voluntária de Combate a Incêndio Carcará. A Brigada foi fundada em 2002. Temos o título de Utilidade Pública Municipal. Pode desconsiderar a campainha. Atuamos para a proteção do patrimônio natural que se encontra nos mais de 10 mil hectares, entre as unidades de conservação, Parque Estadual Serra de Ouro Branco, Monumento Natural de Itatiaia e RPPN, Luiz Carlos Jurovics Tamazia, no município de Ouro Branco. E também atuamos no Parque Estadual Itacolomim, Ouro Preto. Hoje, atuamos com em torno de 30 voluntários e agora, no mês de novembro, vamos formar mais 60. Combatemos incêndios florestais e fazemos trabalhos socioambientais na cidade e nas comunidades rurais. Fazemos parte da Rede Nacional de Brigadas Voluntárias, RNBV, que conta com mais de 15 brigadas voluntárias de todo o país, com quase 1.000 brigadistas cadastrados. Somos parceiros do IEF, Instituto Estadual de Florestas de Ouro Branco, e estamos nos adequando à Portaria 52 do Corpo de Bombeiros. Os trabalhos prestados por voluntários na prevenção e combate aos incêndios, recorrentes anualmente nos períodos críticos de estiagem, acontecem há anos, por meio da comunidade local, inclusive, antes da existência jurídica da instituição e da criação do parque, apesar dos riscos à integridade física dos combatentes. Também atuamos na prevenção, reforçando assim o trabalho contra os incêndios florestais. Por isso, a importância do investimento público, juntamente com o apoio do voluntariado e das polícias civil, ambiental e militar e Ministério Público, para coibir esse tipo de situação. Assim, conseguimos dar uma melhor resposta aos incêndios, que na maioria das vezes são criminosos: o desmatamento, as invasões, criação de gados, ação predatória de trilheiros e jipeiros que deixam marcas de erosão no solo, aves que são capturadas e vendidas na cidade, retiradas de areia próximas às cachoeiras, da extração de recursos naturais em geral.
por termos 3 unidades de conservação, ter um efetivo na cidade da Polícia Ambiental iria ajudar a coibir esses crimes ambientais. Lembrando também que o manancial de abastecimento de água que supre Ouro Branco é o Córrego Veríssimo, que fica na Serra de Ouro Branco. Tudo que impacta a quantidade e qualidade das águas, do curso d'água, nos preocupa, uma vez que a região possui uma malha hídrica pouco capilarizada. Os impactos ambientais causados pelo fogo são incalculáveis. Nossa serra ainda não se recuperou totalmente do incêndio que ocorreu em 2017, que foi nesse primeiro vídeo que foi mostrado, né? Aquele incêndio foi de 2017 e os demais foram agora em setembro de 2021. Esse de 2017 consumiu cerca de 25% do parque. Sabemos que o Estado e o município ainda não conseguiram caminhar com as desapropriações. Os custos de mais de R$5 milhões pelo Estado de Minas durante os dias de combate aos incêndios, como aconteceu em 2017 e agora em 2021, poderiam ser diluídos em meses para implementarmos as ações de prevenção e também de combate, com menor sofrimento. E aí incluímos o investimento do ICMS ecológico na prevenção das queimadas, na manutenção da estrada de acesso ao parque e no apoio às entidades voltadas ao trabalho e à prevenção ambiental, como a Brigada Carcará. Em setembro agora de 2021, tivemos 2 incêndios, um seguido do outro, que foi debelado depois de dias de trabalho de inúmeras pessoas, dentre eles brigadistas e bombeiros, que atuaram diretamente em campo no combate às chamas. Foram em torno de 89 pessoas em um sábado de trabalho intenso, das 5 da manhã às 18 horas, além dos 2 aviões Air Tractor e um helicóptero, equipe de apoio com carros, caminhonetes, caminhão-pipa. A Brigada Voluntária esteve presente neste dia de combate com 25 brigadistas voluntários, uma verdadeira tropa de choque contra o fogo. Os associados brigadistas, diretores e conselheiros são todos voluntários na Brigada Carcará. Os recursos captados são exclusivamente aplicados à manutenção das atividades realizadas para atender os objetivos propostos no Estatuto da entidade. Na maioria das vezes, nos empenhamos aos sábados, domingos e feriados, pois trabalhamos durante a semana. Temos um efetivo dinâmico e muito competente. Nosso trabalho vai além do combate aos incêndios. Também fazemos trabalhos socioambientais e recolhemos lixos deixados na serra por visitantes. Eu, por exemplo, sou bibliotecária e professora universitária. Temos outros professores, técnicos em segurança do trabalho, escotistas, enfermeiro, bombeiro civil, técnicos em diversas áreas. Pode concluir. Podemos fazer um trabalho de qualidade em parceria com diversas instituições, inclusive de ensino. A prevenção é muito importante. Tudo começa com a conscientização. Por isso, precisamos de apoio para implementar diversas ações, como educação ambiental nas escolas públicas e privadas, ações de sensibilização, como panfletagens e palestras. Para os combates aos incêndios, precisamos de materiais adequados, como EPI e ferramentas de trabalho, um carro para logística no deslocamento da brigada. Atualmente, possuímos muitos brigadistas treinados pelas instituições legitimadas do Estado de Minas Gerais, que fazem o regramento da prática de prevenção ao combate aos incêndios. O que falta para Carcará é a consolidação das parcerias necessárias para que haja um mínimo de estrutura que garanta a segurança dos brigadistas em campo de maneira individual e coletiva e os materiais de combate. Estamos em processo de firmar um convênio com o IFMG, Instituto Federal de Minas Gerais, para que tenhamos uma sede nas instalações da instituição. Lá serão desenvolvidas atividades junto aos alunos e à comunidade local. Alguns exemplos são a educação socioambiental e o desenvolvimento de projetos para tecnologias sociais. Assim que a sede existir, buscaremos a utilidade pública estadual, que nos abrirá novas portas para a captação de recursos diversos. Precisamos urgentemente encontrar sustentabilidade financeira, que supram as despesas básicas para que começamos a nos planejar para 2022, e daí por diante, uma vez que atualmente e literalmente apagamos fogo. Precisamos de fôlego para criar um plano de ação com segurança e muitas parcerias. A flora e a fauna merecem todo cuidado e proteção, uma vez que atuando em conjunto, numa relação de interdependência, somos responsáveis pelo equilíbrio ecológico. No mês de setembro, houve registro de 2 atropelamentos de animais silvestres.
filhotes de jaguatirica e um tamanduá. E uma onça parda adulta foi vista na pista de caminhada, ambos às margens da rodovia MG-129, que liga Ouro Branco a Ouro Preto. Esses animais podem estar fugindo do fogo, em busca de alimento e abrigo. Temos um outro problema que afeta as unidades de conservação, que é a ausência de fiscalização sobre a proibição do tráfico de carretas pesadas na rodovia, que passa entre o parque e o monumento, colocando em risco a população que transita diariamente e os animais silvestres. O incêndio florestal é crime ambiental, previsto no artigo 41 da Lei 9.605, de 98, Lei de Crimes Ambientais, com pena de reclusão de 2 a 4 anos de multa. A legislação brasileira, a Constituição Federal, no artigo 225, inciso 7º, ao cuidar da proteção da fauna, dispõe que incumbe ao poder público proteger a fauna e a flora, vedadas na forma da lei, as práticas que coloquem em risco sua função ecológica, provoquem a extinção de espécies ou submetam os animais à crueldade. Também a Lei de Política Nacional de Meio Ambiente, 6.938, de 1981, não faz nenhuma distinção ou classificação de espécies de animais, ao estabelecer no seu artigo 3º, inciso 5º, que a fauna é um recurso ambiental, devendo, conforme preceitua o artigo 4º, ser preservada e restaurada com vistas à sua utilização racional e disponibilidade permanente para a manutenção do equilíbrio ecológico propício à vida. Os incêndios florestais são ameaças constantes, tanto no parque quanto no monumento. Para o combate, na maioria das vezes, exige uma demanda de muitas pessoas, insumos e logística. O parque conta com uma área aproximada de 7.520 hectares e um monumento de 3.216. Ambos têm área de grande diversidade biológica, que abriga endemismos de flora rupestre nos afloramentos rochosos e alta relevância na cadeia de espinhaço. Demonstra ainda a riqueza de fauna e de outros elementos da flora, beleza cênica e paisagística, sítios de importância histórica e abrigo de um acervo fantástico de artefatos do ciclo do ouro. A cobertura vegetal, constituída por campo rupestre, pedras de relevo acidentado, onde venta muito e ajuda a expandir as chamas, o que dificulta ainda mais o trabalho dos brigadistas. Temos no parque a canela de ema, arbusto comum no cerrado. Possui crescimento lento, cerca de 4 centímetros ao ano. E temos algumas lá com mais de 2 metros de altura. Imagina quantos e quantos anos elas vivem neste local. E na maioria dos incêndios não sobrevivem quando queimadas. O apoio mútuo é fundamental. Bruna, só para organizar aqui, você precisa. Com quanto tempo você finaliza? Estou na última. Okay. O apoio mútuo é fundamental. As brigadas voluntárias atuam de forma conjunta e necessitam de suporte. O plano de manejo do PSOB ainda está no mundo das ideias. Precisa sair do papel, apesar de apresentar tudo o que precisamos para além da preservação e conservação. Buscarmos a diversificação da economia da região, por meio de tantas vocações turísticas que nosso patrimônio natural oferece, esportivo, aventura, ecoturismo, rural, religioso, gastronômico, entre outros. Para as empresas proprietárias das áreas das unidades de conservação, seria muito bom que o município de Ouro Branco e região pudesse pensar além dos muros da mineração e siderurgia. Traria novas divisas ao pensarmos em desenvolvimento regional com mais corresponsabilidade e demais parceiros. Para que o trabalho seja otimizado, os voluntários muitas vezes chegam primeiro nos combates e recebem as demandas da comunidade, mas nem sempre estamos com o efetivo disponível para as ações, mas isso sempre em conjunto com o efetivo do IEF. Nosso trabalho é na defesa do nosso maior patrimônio natural. Possuímos uma predisposição a preservar o meio ambiente em que vivemos. Isso vai além da coragem de estar nos combates, preservando a natureza. Vamos preservar a vida. Nossa biodiversidade é fonte de saúde. O patrimônio é nosso e precisa ser cuidado. Obrigada. Muito obrigada, Bruno. Muito obrigado pelas suas contribuições. Parabenizo pelo seu grande trabalho, pelo grande trabalho da Brigada. Os vídeos são emocionantes, né? Falam por si só. Parabéns pelo grande esforço. Fica aqui não só o reconhecimento, mas a disponibilidade de estar junto com o IEF, auxiliando e contribuindo no trabalho da Brigada, que vai estar contribuindo aí com o nosso Corpo de Bombeiro. Então,
Fica aqui a nossa disponibilidade de auxiliar nesse trabalho realizado. Com a palavra, Coronel Helder. Boa tarde a todos. Helder. Eu inicio cumprimentando o excelentíssimo senhor deputado Noraldino Júnior, presidente da Comissão de Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável. E, nessa oportunidade, aproveito para cumprimentar todos os membros da mesa, senhores e senhoras presentes no auditório e quem nos acompanha remotamente. Parabenizá-lo, senhor deputado, duplamente, primeiro pela condição dos trabalhos à frente da comissão e, segundo, por ter acolhido o recolhimento da senhora vereadora. A gente percebe que, quando os incêndios estão longe das vistas da população da região metropolitana, causa uma falsa percepção de segurança e de que há ausência dos incêndios, mas as nossas florestas continuam queimando. O exemplo foi mostrado aqui no vídeo que foi passado. E isso traz consequências graves para todos nós, poder público, sociedade civil organizada, mas principalmente para a nossa flora, para a nossa fauna e para a população, aquela população do entorno do parque, em torno do monumento, que sofre. Eu tive uma oportunidade de assistir a uma palestra do Ministério da Saúde no mês passado, em que foram apresentados dados do ano de 2019, em que o governo federal gastou 1,3 bilhão de reais com a saúde pública, afeta aos agravos do aparelho respiratório, em consequência do número de incêndios. E em 2020, algo em torno de 1 bilhão de reais. Para todos nós, que estamos diariamente labutando, trabalhando com a prevenção, com a resposta, nós sabemos da importância de se investir na nossa atividade. A nossa logística ela é cara, é uma logística que demanda um trabalho hercúleo para que a gente consiga se preparar, mas nós estamos lá diariamente trabalhando. E com a permissão da senhora diretora-geral, Maria Amélia, da nossa diretora de unidade de conservação, Ana Carolina Seleme, e do ilustre Rodrigo Belo, o nosso gerente de prevenção e combate aos incêndios florestais, eu gostaria de complementar o que o senhor disse na preleção, que é a participação da Força-Tarefa Pré-Incêndio, que por meio de decreto, desde 2005, um esforço dos órgãos e da sociedade civil organizada, e aqui não posso deixar de pontuar, o IEF, o SISEMA como um todo, mas a SEMAD encabeçando, liderando, fazendo a pauta das reuniões, Polícia Militar de Meio Ambiente, Corpo de Bombeiros, Polícia Civil, IBAMA, ICMBio, e nesse ano de 2021 nós tivemos uma novidade, voluntariamente algumas secretarias, como a Secretaria de Estado de Educação, voluntariaram-se para participar conosco, para ombrear essa missão que já ocorre desde 2005. Então, desde 2005 que nós temos trabalhado nos bastidores. Muitas vezes essa informação não chega para a sociedade. Então, cabe aqui uma reparação, e eu acho que essa casa é o melhor local para fazer esse tipo de correção, porque a todo momento a gente vê a imprensa parabenizando os bombeiros, reconhecendo o trabalho, mas nós não atuamos sozinhos. A grande ferramenta e o grande chave do nosso sucesso é a integração que nós fazemos com brigadistas, com guarda-parques, com voluntários. Nós temos representantes aqui da Brigada Carcará. Nós gostamos de trabalhar demais com os brigadistas, com a Associação Mineira de Defesa do Meio Ambiente, com a B1. Então, todos eles são defensores também das nossas florestas. Esse, como o senhor bem disse, bem pontuou, não é um problema só de nós que estamos aqui nessa 19ª reunião extraordinária. Isso é um problema dos cidadãos de Belo Horizonte. Se eu não estiver enganado, nós temos algo em torno de uma centena, aproximando de uma centena de unidades de conservação aqui em Minas Gerais. Então, não é fácil, com o efetivo que o IEF tem hoje para fazer essa gestão, para fazer a prevenção. Eu tenho certeza de que nós, neste momento, com essa união de esforços, temos feito o que nós gostamos de falar na corporação, que é fazer mais com menos, é trabalhar a gestão dos recursos, envidar esforços para que a gente possa, com efetividade, dar a resposta para a sociedade e fazer-se digno, do
do reconhecimento também e da confiança que é depositada, tanto pelo Poder Legislativo quanto pelo nosso Poder Executivo estaduais. Então, para contribuir, né, nas possíveis medidas de conservação, eu me lembro que nós tivemos, ao longo desse ano, ainda no período de preparação, antes da estiagem, nós fizemos alguns simulados, né, Rodrigo, que eu me lembro aqui no Parque Estadual do Rio Doce, no Monumento da Serra da Moeda, e quando da ocasião do lançamento do período dos incêndios florestais no Rola Moça. Não sei se é uma coincidência feliz, mas nessas unidades, né, a gente acabou observando que, de alguma forma, houve uma redução na incidência então, desse tipo de desastre. E segunda-feira e terça agora, né, ontem e anteontem, vou gastar só mais um minuto, nós fizemos, o Corpo de Bombeiros fez um balanço do período de estiagem, das ações, tanto preventivas quanto de resposta. Nós temos tratado já há algum tempo o incêndio florestal como um desastre ambiental. Ele já é codificado, né, pela COBRAD, que é a Codificação Brasileira de Desastres. E da mesma forma que acontece em várias partes do mundo, tem se notado, por tudo que é apontado, pelas inferências da estatística, que quanto mais a gente investe em prevenção, muito menos a gente deixa de gastar na fase de resposta, reconstrução e reparação. Então, acho que seria, fica como sugestão, né, se o senhor puder considerar, né, como uma pauta que era possíveis medidas de conservação. Então, acredito que é uma forma da gente levar informação para a sociedade do entorno. A educação, ela continua sendo a nossa melhor arma, né? Nós sabemos que muitas vezes o incêndio, ele vai ser causado, sim, pela ação humana, mas não quer dizer que vai ser por vontade, né? Não vai ser dolosamente, pode ser também por culpa, por um descuido. Então, aí sim, eu tenho certeza que a gente tem que fazer a nossa parte, levar a informação, a conscientização e trazer para o nosso lado o cidadão, né? Não apenas cobrar e falar aqui nos holofotes que existe essa situação. Acho que nós temos que identificar e agir como pontos focais. E aí eu entendo que é, sim, a nossa responsabilidade. Né? Eu gosto muito aqui de exaltar a presença do Rodrigo, porque desde que eu comecei a trabalhar na Força Tarefa, o Rodrigo já se fazia presente. Tenho certeza que os nossos representantes aqui do SISEMA também concordam, sabem do esforço que ele depreende em função da causa ambiental, né? Ele é um ícone estadual, para quem não o conhece. E, em nome da corporação, representando aqui o nosso comandante-geral, o coronel Edgar Estevo da Silva, colocar à disposição o Corpo de Bombeiros para a gente continuar com essas parcerias, com as tratativas, para a gente integrar com a sociedade, não só os órgãos e a sociedade civil organizada, mas o cidadão comum no dia a dia, para que a gente possa trazê-lo e fazer dele também um parceiro nosso. Obrigado, senhor. Obrigado, coronel Helter, pelas suas colocações. Extremamente importante, né, suas ponderações e essa corporação que vivencia aí todos os dias as tristes, esses tristes episódios no nosso dia a dia, principalmente nas nossas unidades, né? Então eu fico aqui, deixo essa homenagem, esse reconhecimento. Não é só meu, acho que toda a sociedade mineira reconhece o nosso Corpo de Bombeiro pelo seu brilhantismo, pela sua bravura, pela sua garra. Eu falava com o coronel aqui, o Corpo de Bombeiro, os bombeiros, eles não têm outra opção senão dar o seu melhor. Em cada episódio não tem outra alternativa. Todos nós temos, né? Mas o Corpo de Bombeiros não tem outra alternativa. Então fica aqui esse reconhecimento. Eu convido aqui a subir para fazer suas contribuições, Dr. Pedro Ribeiro de Oliveira Souza, delegado de Polícia do Departamento Estadual de Crimes contra o Meio Ambiente, representando aqui o senhor Joaquim Francisco Neto, chefe de polícia da Polícia Civil do Estado de Minas Gerais.
Com a palavra, doutor Pedro. Boa tarde a todos. Meu nome é Pedro Ribeiro, como foi dito. Eu estou representando a Polícia Civil e especialmente o Departamento Estadual de Meio Ambiente. Então, gostaria de cumprimentar o deputado Noraldino e, na pessoa dele, todos os demais da mesa. E o mais importante para a gente aqui é colocar a Polícia Civil à disposição, especialmente tendo em vista que o departamento ele tem uma atuação subsidiária no Estado. Então, embora o nosso foco seja em Belo Horizonte, temos uma atuação subsidiária. Então, a gente coloca todo o nosso know-how, nossa equipe conta com diversos profissionais que são da área ambiental. Então, a gente tem gestores ambientais, na parte da fauna, temos veterinários, inclusive doutores propriamente ditos, com doutorado mesmo, nas matérias. Então, em nome do doutor Bruno, que é o chefe de departamento, coloco aí a instituição à disposição e, precisando de qualquer apoio especializado, então, ficamos prontos. Certo? Obrigado. Muito obrigado, doutor Pedro, obrigado pelas contribuições. Nós iremos precisar muito, sim, do apoio para que a Polícia Civil possa, nos encaminhamentos dessa comissão, possa nos auxiliar para o levantamento do descumprimento do plano de manejo por parte de todos os envolvidos, para que nós possamos também trabalhar, né, juntos para mudar esse cenário. Eu convido agora a fazer uso da palavra o tenente-coronel Emiliano Lages Ferreira, representando aqui a Polícia Militar de Minas Gerais. O tenente-coronel está presente remotamente, representando aqui o nosso saudoso coronel Rodrigo, que tem feito um trabalho brilhante à frente da Polícia Militar. Com a palavra, o tenente-coronel Lages. Boa tarde, deputado Noraldino Júnior, excelentíssimo presidente da Comissão de Meio Ambiente da Assembleia. Na pessoa de Vossa Excelência, eu quero saudar a todos que estão na mesa, que estão aí na Assembleia e que estão remotamente participando dessa tão importante audiência. Deputado, daquilo que está sendo tratado, são duas situações pontuais que eu gostaria de tratar. A primeira delas, se tratando da questão dos incêndios, nós tivemos logo no início de setembro, decorrente das intempéries em que o Estado estava passando, falta de chuva, um aumento exponencial no número de registros de incêndio naquilo que a gente tinha como uma média histórica, a nossa unidade, a Polícia Militar de Meio Ambiente, ela, com o advento desses incêndios, nós instauramos uma ordem de serviço específica para trabalhar essa situação, essa ordem de serviço é essa que aumentava o número de patrulhamentos nos entornos e dentro dos parques das unidades de conservação no estado de Minas Gerais, quer sejam unidades federais, estaduais ou mesmo municipais. Isso fez com que a gente conseguisse aumentar o número de prisão de elementos, de indivíduos que estavam colocando fogo, né, no entorno e também no interior dessas unidades de conservação. Então, dentro daquilo que, né, que eu acredito está sendo, é lógico que são providências para que essa audiência ela vai tratar de providências como um todo, nessas duas unidades de conservação, mas se tratando de incêndio, que eu acredito que é um clamor maior, tendo em vista o que aconteceu no mês de setembro, né? Nós tivemos 25% da área do Parque Estadual da Serra do Ouro Branco, 25% dessa área queimada. Então, dentro dessa situação, a gente está a gente instituiu uma ordem de serviço realmente para fazer frente a essas pessoas que estavam provocando esses incêndios. Essa ordem de serviço ela foi muito bem recepcionada e aqui eu quero cumprimentar o doutor Pedro, né, e peço ao doutor Pedro que estenda esse cumprimento ao doutor Bruno, são colegas da co-irmã Polícia Civil, que nos auxiliam demais, principalmente no andamento dessas ocorrências. Então isso fez com que a gente conseguisse minimizar um pouco, porque a prisão desses indivíduos ela foi,
ela foi levada a ela foi explicitada. Então, a gente acredita que houve uma redução porque outras pessoas souberam que a gente estava conseguindo prender aquelas pessoas que estavam colocando fogo. Então, dessa forma, a gente conseguiu realmente, acredito que reduzir o número de focos de incêndio. Não é o ideal, longe disso, né? Então, aproveito também para cumprimentar esse trabalho brilhante executado pelo Corpo de Bombeiro, pelos brigadistas civis, né? Trabalho brilhante que é feito e realmente colocar a Polícia Militar de Meio Ambiente, a Polícia Militar, como parceira, como muito bem dito pelo colega do Corpo de Bombeiros, como a Polícia Militar à disposição para essa união de esforços para a gente poder, para a gente poder maximizar as ações, tanto de prevenção de incêndio, quanto também as situações de crime e infrações ambientais que ocorrem nessas áreas de conservação. Muito obrigado, deputado. Muito obrigado, Coronel Lages, pelas contribuições. Muito importante essa sinergia, né? Essa integração, como disse o Coronel Welter, porque nós temos que usar a criatividade, né, Coronel Lages? Todo dia a Comissão de Meio Ambiente recebe o nosso gabinete solicitação para aumento de efetivo. Em todas as regiões do estado de Minas Gerais, principalmente nas unidades de conservação. Isso tem sido muito frequente, principalmente para fazer frente aí a esses incêndios, né, que estão sendo, colocados, né, essa provocação de incêndio, e também o desmatamento. Então, é muito frequente, e só vamos conseguir, né, dar mais efetividade a esse trabalho com o número de efetivos que nós temos aí na Polícia Militar de Meio Ambiente, nós tivemos integração. Mas não é integração só com o IEF, só com a Polícia Civil, é a integração com a sociedade. Então, isso faz a gente, traz aqui uma necessidade, né, de um trabalho e nós pensarmos de maneira criativa, né, iniciativas que possam, na realidade, provocar essa integração maior, né, essa participação maior de toda a sociedade na preservação ambiental, não só das nossas unidades de conservação, mas de toda a nossa biodiversidade. Essa integração é de extrema importância, né, a gente vai fazer isso com educação. E essa ação, e faz parte da educação também, nós darmos ampla publicidade em ações como exitosas, como foi feito pela Polícia Ambiental em relação a Ouro Branco. Então, eu peço, Coronel, para que essas ações possam ser trazidas a essa comissão, para que nós possamos pedir aí à assessoria da Assembleia, conversar com a presidência da Assembleia, para que nós também possamos fazer uma ampla ação aqui na Assembleia, buscar aí junto ao governador Zema, e todos nós aí trabalharmos para mostrarmos à sociedade que nós estamos atentos. O prejuízo que causa essas iniciativas a todos nós, porque às vezes a gente pensa que uma ação em uma unidade, às vezes distante de nós, não vai trazer aí consequência, como o Coronel o Helter colocou aqui, diretas à sociedade. Mas é um prejuízo incalculável a toda a sociedade, principalmente nós mineiros aí que vivemos nas nossas Minas Gerais. Então, é de extrema importância nós trabalharmos em conjunto, e eu volto aqui salientar, Rodrigo, parabenizar aqui o seu trabalho. Desculpa eu não ter mencionado o seu trabalho, que é reconhecido aí por todos. Na verdade, eu não tive o prazer de... Já tive com o senhor aí outras vezes, mas o seu nome é referência em todo o estado de Minas Gerais. Então, fica aqui a nossa consideração, o nosso reconhecimento, a nossa disponibilidade de apoio, não só ao senhor, a todos os servidores. Eu, como presidente dessa comissão, eu tenho, Coronel Helter, trabalhado muito para a preservação dos servidores do SISEMA. Se teve uma ação aqui e uma
iniciativa que eu sempre preservei aqui é a integridade dos servidores. Não é só a remuneração, não. O respeito aos servidores. Porque os servidores do meio ambiente, na verdade, são demandados a toda hora. Mas pouquíssimos reconhecidos. São... O reconhecimento no SISEMA, ele é dado somente quando um processo é finalizado. Porque grande parte das demandas ainda no SISEMA são demandas em relação a processos ambientais. Os servidores estão sobrecarregados, são em números insuficientes, com demandas cada vez maiores e pouco remunerados. O que leva o trabalho desses homens e mulheres que trabalham pelo meio ambiente, cada uma em sua função, é a motivação e a esperança de um reconhecimento e que certamente não faz parte do reconhecimento somente o salário. Aí o Rodrigo é um exemplo clássico disso aí. O Rodrigo, eu acho que a sua história fala por si só, a sua luta, o seu empenho, e eu não podia deixar de fazer aqui essa homenagem a você, e fazendo essa homenagem a você, faço aqui a todos os servidores do meio ambiente, em nome da nossa querida secretária Marília Carvalho de Mello, que tem um desafio muito grande pela frente, de fazer melhor com toda a escassez e com todas as dificuldades. Me incomoda muito quando um servidor do SISEMA é questionado indevidamente. Isso é frequente. E eu vou estar sempre aqui trabalhando na defesa, não deixar de punir alguma eventual irregularidade, mas eu não vou deixar que injustiças sejam cometidas, como ocorreu aí alguns dias atrás em relação a servidores do SISEMA. Uma covardia. E eu tenho falado com o governo que a cada ação que é desenvolvida, a cada atitude, a cada questionamento infundado, vem a desmotivação de uma categoria sobrecarregada com um número de afazeres assim, significativos, e, volto a dizer, pouco reconhecido. Pouco reconhecido. E nós temos aí uma oportunidade muito próxima de dar uma demonstração de reconhecimento do trabalho de vocês. E eu quero deixar aqui claro que eu vou fazer o meu melhor para que esse reconhecimento seja dado a vocês, que desenvolvem um significativo trabalho para a preservação ambiental, para o desenvolvimento econômico. Eu falo que é o seguinte, sem o meio ambiente, não há o que se discutir em relação ao desenvolvimento econômico. Então, às vezes, a gente dá muita atenção a... Aqui está o representante da CSN, sabe? Sem o meio ambiente, não existe atividade, não só na área de mineração, em nenhuma outra área. Em grande parte das áreas, depende da atuação do órgão ambiental. Então, essa valorização, a Maria Amélia já falava comigo, olha, é necessário a gente reconhecer, motivar os servidores. Então, essa vai ser uma defesa dessa comissão, enquanto aqui eu estiver. Vocês podem ter esse compromisso. Eu convido agora a fazer uso da palavra a Major PM, Mônica Dietrich, representando o coordenador estadual de defesa civil, representando o coronel Oswaldo de Souza Marques, coordenador estadual da defesa civil. Aliás, eu quero fazer uma menção aqui, coronel, os nossos comandantes, eles se equivalem na sua simplicidade. Nós temos aí, falava isso com o governador, eu desconheço aí
coronéis tão simples, né? São pessoas que a patente não deixou mudar a personalidade. Então, fica aqui, eu estou falando aqui em nome de todos os nossos comandantes. Eu estava lendo aqui o coronel, coronel Rodrigo, coronel Oswald. Parabéns aí pelo trabalho. Eu passo, então, a palavra à Major PM Mônica. Boa tarde, deputado. Em nome de Vossa Excelência, cumprimento a todos os presentes e os que estão de maneira remota. O comandante pediu para transmitir ao senhor os nossos respeitos, me pediu para transmitir ao senhor um abraço respeitoso. Ele o considera muito e pediu para estar representando, porque ele está numa missão bastante nobre. Creio que já é do conhecimento de Vossa Excelência que a gente está fazendo a distribuição de kits de defesa civil. São 579 municípios do Estado de Minas Gerais que serão contemplados, participaram de um edital, né, de convocação. Nós fizemos o edital, houve critérios técnicos, né, para a escolha desses municípios. E eles estarão recebendo nos próximos dias, creio que até final de novembro a gente já tenha encerrado a distribuição, de uma viatura 4x4, notebook, uma treina digital e coletes, né, para uniformizar a defesa civil dos municípios. E Ouro Branco é uma das prefeituras a ser contemplada. Essa distribuição está sendo feita de maneira regionalizada, né? Vamos começar pela região de Lavras e Barbacena, e em breve a gente vai estar anunciando aí as demais regiões, né, para avisando os prefeitos dessa entrega, desse termo de doação que está sendo feito. As viaturas estão sendo entregues emplacadas, por isso que tem um intervalo assim, aí, né, nesse edital, porque a gente quer entregar a principalmente a viatura em condições já de estar rodando. Então, a gente vai estar entregando com o documento todo regularizado na mão aí dos municípios. E uma outra notícia que o comandante pediu para estar informando a Vossa Excelência é que, por determinação do governador, as ações que a Defesa Civil executa no período de estiagem, a partir do próximo período, do próximo ano, a Defesa Civil vai estar integrando também a Força Tarefa Pré-Incêndio. Então, as ações do Pré-Incêndio vão estar inseridas dentro das ações que a SEDEC normalmente executa com relação à estiagem seca, né? A gente tem todo um trabalho, principalmente no norte de Minas e Vale do Jequitinhonha, e vamos agregar aí agora a questão da prevenção aos incêndios florestais. Então, é mais uma equipe aí entrando para esse time seleto, né, na preservação do meio ambiente. E uma outra notícia, o comandante já pediu para informar, que com base nisso ele já enviou uma equipe ao exterior, estão fazendo um treinamento focado nessa incêndios florestais. A gente está pegando a expertise de outro país, para poder tentar aplicar, trazer boas notícias, trazer boas ideias, tentar aplicar aqui em Minas Gerais, né, fazendo, né, a nossa missão aqui, que é tornar Minas o melhor estado para se viver, para se empreender. Muito obrigada pelo convite. Receba, né, o cumprimento aí do nosso comandante, essa nossa fala aqui por parte da Coordenadoria Estadual de Defesa Civil. Muito obrigada. Muito obrigado, Major Mônica, pelas suas contribuições. Retribuo o abraço aí ao nosso Coronel Oswaldo e parabenizando pelo brilhante trabalho. Eu passo a palavra agora ao promotor de justiça da comarca de Ouro Branco, Dr. Pedro Henrique Pereira, agradecendo aí o Ministério Público na participação dessa importante audiência. O Ministério Público é um órgão de extrema importância nessa união de esforços aí para a preservação das unidades. Passo a palavra, já cumprimentando e colocando que eu estou fazendo meu papel aqui, tá, doutor Pedro? Estou trabalhando com os colegas aí, tentando auxiliar aí
no posicionamento em relação à PEC 5. Tá? A Renata, então eu passo aqui a Renata, aqui representando o Ministério Público. Renata Rubner Simões, eu falei certo? É Rubner? É sim, boa tarde. Analista do Ministério Público. Boa tarde, Renata. Boa noite, boa tarde, gente. Cumprimento a mesa, né? É, na pessoa aí do deputado. E parabenizo, né, por essa reunião, por essa iniciativa da vereadora Valéria, pela participação aí, né, na figura do nosso vice-prefeito e das autoridades todas, né, que compõem essa mesa. A gente sabe que o Parque Municipal da Serra de Ouro Branco, né, é um, e o monumento de Itatiaia, né, são importantíssimos para a nossa cidade. E não só, né, pela questão ambiental, né, principalmente, mas também por ser um patrimônio da nossa terra mesmo, que representa, né, tudo aquilo que quem mora em Ouro Branco sabe da importância, né, da nossa terra, do monumento de Itatiaia. E a gente reconhece, né, esse movimento da sociedade, da brigada aí, e de toda, né, a polícia ambiental, todos os presentes aqui. É, o doutor Pedro, né, me pediu para pedir desculpa mesmo pela não possibilidade dele estar. Ele entrou em alguns momentos aqui na reunião, participou, ouvindo alguns momentos, mas nós somos promotoria única aqui, né? Então, no mesmo momento aqui, ele está em audiência criminal, mas ele me trouxe aqui, né, para eu estar representando, e tudo que foi aqui colocado estarei repassando, né, para ele. E o Ministério Público quer ressaltar, né, que a gente está aberto para toda atividade que for necessária, né? É, nós estamos aqui para a defesa mesmo desse patrimônio, dos dois patrimônios, né, da nossa cidade aqui, incluindo, né? E que o que vocês precisarem, né, questão de reuniões, averiguações, né, igual foi o tenente comentou aqui, né, dos incêndios. É, que às vezes, né, até não dolosamente, mas por descuido, por, né, falta às vezes mesmo dessa orientação educacional e tudo, inclusive de forma preventiva, né, o Ministério Público está aberto, né, para atuação conforme necessário, né, e zelando mesmo, né, por esse patrimônio. A gente está à disposição para essa parceria e todas as demandas, né, que o IEF e o SEMAD mandam aqui, a gente é muito rigoroso, né, o doutor tem esse zelo pelo meio ambiente aí, por as questões ambientais, e a gente está à disposição, portas abertas mesmo, para o que a gente puder mesmo colaborar, e a gente entende que essa participação ativa, né, essa colaboração, né, público-privado, é fundamental mesmo para essa proteção, né, tão necessária aí para todos nós, né, cidadãos. E agradecer, né, e colocar à disposição mesmo. Obrigada. Muito obrigado, Renata, pela sua contribuição, pela contribuição do Ministério Público. Eu quero só relatar aqui, chegou uma solicitação aqui pela internet do senhor Tiago César Viana. Ele diz, boa tarde, gostaria de saber a opinião da comissão sobre a utilização indiscriminada de veículos automotores nas áreas do parque e do monumento, que ocorre há anos sem fiscalização ou combate adequado à prática. Eu acho que não preciso aqui de colocar o nosso posicionamento, não poderia ser diferente do que estabelece a legislação, né? Cada um de nós podemos ter uma opinião, mas a opinião que fere a legislação, nenhum de nós temos o direito de ser favorável. Então, eu compartilho com o senhor Tiago da necessidade de ações para coibir essa prática nesses locais. Eu passo a palavra agora, nós estamos falando de incêndio, não posso deixar de nós escutarmos aqui Rodrigo Bueno, te convido aqui a fazer as suas contribuições. Já fiz aqui as homenagens devidas, estão justas, né, Coronel Elton, a esse exemplar servidor.
Você tem que me colocar na prévia incêndio também, tá, Rodrigo? Boa tarde, deputado. Boa tarde a todos da mesa, né? Minhas chefias, Major Welter, vice-prefeito, voluntária Bruna, também tem na alma o voluntariado. Eu queria parabenizar pela realização da audiência. Acho muito importante debater incêndios florestais, né? Infelizmente, a gente tem o hábito de debatê-los depois que eles acontecem. Então, em 2017, a gente foi na Assembleia, na Câmara Municipal, discutiu o incêndio de 2017, e agora a gente veio discutir de 2021, e talvez a gente discuta de 2025, 27, 32, né? Você sabe-se lá. Os incêndios vão acontecer, a gente precisa ter isso em mente. Nos anos mais propícios, eles vão acontecer com uma maior intensidade. A gente viu esse ano. Não é coincidência que a gente tenha tido um ano com registro das piores secas do Estado. Isso não é uma coincidência com um grande número de incêndios. Mas isso também não é motivo para que a gente deixe de agir, né? Eu acho que algumas coisas aí, ao longo desses anos que eu trabalho com os incêndios, eu queria aproveitar e agradecer as palavras do Major, as palavras do deputado. Fico muito feliz com o reconhecimento. Estendo a todos os servidores da minha equipe, né, a todos os voluntários, a todos os brigadistas, funcionários de unidade de conservação, que realmente se dedicam muito e que estão ali na frente, né, labutando com fogo, respirando uma fumaça que, por mais natural que seja, não é benéfica, e a gente vai descobrir isso recentemente aí com um relatório que vai sair sobre a saúde dos brigadistas e dos combatentes. Bom, então é importante, acho, a gente tratar um pouco os incêndios de uma forma talvez mais constante, para que a gente tenha uma capacidade mesmo de antevê-los, mas não no sentido de saber que eles vão acontecer apenas, mas no sentido de a gente poder ter ações que sejam mais impactantes para o lado positivo dos incêndios, que a gente melhore a nossa capacidade de resposta. Isso é um trabalho conjunto, né? Eu tenho a honra aí de trabalhar dentro da força-tarefa, que integra, como o Major colocou, Polícia Civil, Polícia Militar, Coordenadoria Estadual de Defesa Civil, Corpo de Bombeiros, o IEF, a SEMAD, o IBAMA, o ICMBio, e todos esses participam muito, com muita intenção de promover melhoras, né, de promover uma mudança de cenário. E a gente sabe que alguns anos vão estar melhores e outros vão estar piores. Este 2021 provavelmente vai se apresentar para as unidades de conservação como um dos piores anos. Bom, especificamente em relação ao Ouro Branco, eu acho que a gente podia atuar inspirado sobre essa forma de trabalho da força-tarefa, né? Então, trabalhar com a iniciativa privada, trabalhar com a prefeitura, com o Estado, com as suas diversas aí, agências que o Estado tem, para que a gente possa melhorar a estrutura. Uma das coisas que a gente pode fazer, e que ajudaria não só o Ouro Branco, mas várias outras unidades da região, é a gente pensar, por exemplo, numa pista para que aqueles aviãozinhos amarelos que são contratados possam pousar e reduzir o tempo para que a Bruna, que está na linha de fogo, para o bombeiro que está na linha de fogo, possa, em vez de receber uma descarga de água a cada 15, 20 minutos, receber a cada 5 minutos. É impressionante como que isso melhora a resposta. Mas não adianta, durante o incêndio, a gente falar, vamos resolver isso, vai ficar para o próximo ano. Então, algumas coisas, né, de estrutura, às vezes uma cidade ou um estado que às vezes tem pouca estrutura de aeroportos, impacta nos incêndios florestais de pistas, né, por incrível que pareça. O Major também é piloto, né, o Major pode falar melhor que eu sobre isso, então acho que é muito importante a gente pensar a estrutura não só com isso de uma pista, mas de como a gente pode ter brigadas mais bem estruturadas, como as brigadas voluntárias podem ser apoiadas, como as empresas podem ter brigadas trabalhando para elas, como o IEF pode trabalhar melhor com suas brigadas, usar melhor recursos de compensação. Eu acho que esse é um momento muito desafiador, né? Eu acho que quando a gente realmente tem um problema da dimensão que a gente viu esse ano, a gente acaba se motivando mais. E é importante também a gente tentar manter sempre isso, né? A partir do momento que a gente começa a tornar o resultado aparece, a gente tende a baixar um pouco a guarda, né? Algumas coisas realmente podem ser mudadas, então a gente pode tirar, por exemplo, os olhos do recurso do combate, mas continuar fortalecendo a prevenção, a estruturação das unidades. Eu acho isso muito importante, porque a gente não tem cenários tão críticos, mas a gente tem que lembrar também, né? Uma das causas, uma das consequências, desculpa, do aquecimento climático é exatamente a piora dos incêndios florestais. Também não é uma coincidência, não é uma desculpa porque a gente não faça nada e simplesmente assista, mas a gente tem que, sim, entender que a gente vai ter um cenário diferente do que a gente teve até hoje nos anos vindouros, aí, se a gente não tiver mudanças drásticas de
comportamento da sociedade em relação ao meio ambiente. Só isso. Obrigado. E parabenizar de novo pela audiência. Obrigado. Muito obrigado, Rodrigo, pelas explanações. Eu convido agora o secretário de Meio Ambiente da cidade de Ouro Preto. É o senhor... Francisco de Assis Gonzaga. Aqui está. Francisco de Assis Gonzaga. Boa tarde. Boa noite já. A todas e todos. Queria saudar especialmente o deputado Noraldino, pela iniciativa e pela missão que tem em frente a essa importante comissão. Saudar a vereadora Valéria pelo convite, que a gente acolheu com muito carinho. Eu tive 2 mandatos na Câmara Municipal de Ouro Preto, sei o quanto é árdua essa tarefa do Legislativo Municipal. Saudar o IEF, já deixar de pronto um convite à Maria Amélia. Ouro Preto está de portas abertas, acho que a gente tem muito a conversar. Meu amigo querido, doutor Celso, sempre presente, cumpre o papel de cidade irmã, realmente sempre está em Ouro Preto, nos prestigiando, e a gente tem que fazer mais isso, inclusive, estando mais presente em Ouro Branco. A Bruna Carcará é uma referência, né? Ouro Preto a gente tem a B1 e a Andorinhas atuando, e é muito importante quando a gente vê esse somatório de esforços. Saudar aqui o Coronel Welter. Aqui eu agradeço toda a parceria com os bombeiros. A gente teve realmente uma construção muito importante em Ouro Preto, através do comando. E conseguimos construir muitas coisas. E aqui eu destaco a figura do Rodrigo também, não podia deixar de falar. A Previncêndio atuou conosco de uma forma muito parceira. E aqui destaco, quando vi a fala de todos aqui, sobre a educação e a nossa mobilização, nós temos uma reunião, Rodrigo, no Parque Municipal da Cachoeira das Andorinhas, né? Produtor de águas para Belo Horizonte, produtor de água do Velhas. Estivemos lá presentes bombeiros, defesa civil, unidades de conservação, os gerentes. E eu nem contei antes, porque a gente fica com medo de contar, mas como o período chuvoso já chegou... Esse ano, depois de muitos anos, o Parque Cachoeira das Andorinhas não teve nenhum incêndio. Então, isso mostra que a nossa mobilização em loco, mostrando presença, faz a diferença. E é isso que eu queria destacar aqui, saudando a gerente do Monumento Tatiai, do Parque de Ouro Branco, a Natália Rust, uma grande parceira que está nos assistindo online. Assim que assumi a Secretaria de Meio Ambiente de Ouro Preto, um dos compromissos que tinha... é de nos fazer presente nas unidades de conservação de Ouro Branco e de Itatiaia. Cerca de 80% do monumento de Itatiaia está dentro de Ouro Preto. E Ouro Preto sequer estendia a mão, sequer conversava, dialogava e construía. A gente quer mudar essa realidade, já começamos uma ação e estamos planejando diversas outras, capitaneadas, inclusive, pelos bombeiros. A gente vai ter uma grande ação estratégica, onde Ouro Branco e o Parque de Ouro Branco e o Monumento de Itatiaia estão como focos dentro dessa história. É importante destacar, deputado, que Ouro Preto hoje conta com cerca de 12 unidades de conservação. 12. O que não é um papel fácil. Nós temos 5 unidades de conservação municipal, mais as do Estado, destacando aqui a Floresta do AMI, a APA das Andorinhas, que é de grande extensão, começando próximo ao Distrito de Soares, indo até o Parque da Cachoeira das Andorinhas, destacando a Estação Ecológica do Tripuí, o Parque do Itacolomi. E aí a gente tem o Monumento do Itatiaia, o Monumento da Lapa, o Monumento do Morro da Queimada, o Parque da Cachoeira das Andorinhas, o Parque Horto dos Contos, o Parque de Cachoeira do Campo. Então, são várias unidades, um grande mosaico de unidades de conservação, e não vamos conseguir sucesso com Ouro Branco, ou com Ouro Preto, ou com Mariana, com a APA Seminário Menor, se não pensarmos no território.
Então, o nosso grande desafio é pensarmos o território. Quando se fala aqui do córrego do Veríssimo, a gente está falando da bacia do Carmo, a gente está falando da bacia do Piranga, a gente está falando do Rio Doce. E quando a gente fala na dificuldade do Estado em investir recursos, a gente tem que fazer uma releitura do uso das compensações minerárias. A gente tem que fazer uma releitura de tudo que vem sendo construído em nome do desastre em Minas Gerais, desastres criminosos por parte das mineradoras, e que a gente não vê isso, de fato, vindo a regimentar as forças de defesa do meio ambiente. Então, deixo aqui esse desabafo, e acho que essa Assembleia e essa comissão têm um papel fundamental em rever esse papel. Rever esse papel das compensações, rever esses papéis da forma como esse recurso é investido. Um exemplo está em todos os jornais, é a Fundação Renova. Estou falando de Fundação Renova descolada totalmente das cidades atingidas? Não. Fundação Renova Rio Doce é córrego do Veríssimo. A região produtora de água do Doce começa em Ouro Branco, ligando a Ouro Preto e indo em região Rio Doce. Então, acho que a gente tem um desafio enorme de repensar totalmente o sistema, repensar totalmente as compensações e valorizar o meio ambiente de uma forma preventiva, como muito bem colocou aqui o Rodrigo. Preventiva, seja através da educação, seja através de uma releitura do manejo das forças e dos equipamentos de combate aos incêndios florestais. Há muito a se construir, há muito a se construir diante desse cenário duro que nós temos pela frente. Muito obrigado, deputado, conte com Ouro Preto, e a gente está sempre parceiro de Ouro Branco, que é realmente uma cidade irmã. Muito obrigado. Muito obrigado, senhor Francisco, pelas suas contribuições. Eu, na realidade, eu tenho, essa comissão tem trabalhado, e não foi diferente no acordo da Vale. Nós não tivemos oportunidade de participar naquele primeiro momento, e não aí aqui há críticas em relação a determinadas instituições ou governo. Eu acho que nós passamos um processo evolutivo. E nós temos, todos nós, que nos evoluirmos. Né? A Fundação Renova foi um exemplo clássico. Né? Achávamos, eu falo, achávamos que, por um momento, eu também achei que seria a solução uma fundação para agilizar os acordos, o cumprimento. Eu também pensei. Mas, logo, logo, nós verificamos que aquela não era a melhor opção. Pelo contrário, uma opção de grande desperdício de recurso público, uma burocracia, eu acredito que até maior que no setor público, que fez com que a Renova fosse esse péssimo exemplo de opção para situações como essa, tanto é que não foi a opção escolhida no acordo da Vale. E eu já tive a oportunidade de falar aqui várias vezes, não só em relação ao acordo da Vale, que eu defendo, já defendi várias vezes aqui, que o meio ambiente tinha que ser mais contemplado. Já falei aqui, não só em relação aos servidores, em relação à estrutura, em relação a ações efetivas, programas, intervenções. Eu acredito que o meio ambiente ficou muito prejudicado nesse acordo. Prejudicado na proporção que deveria ser considerado e na proporção do dano causado. Mas não é só em relação ao acordo, não. Nós temos que evoluir, e a gente só evolui com diálogo, entendendo o quanto que nós estamos errados, e eu falo isso assumindo também erros que já cometi aqui na frente dessa comissão. Às vezes, um equívoco, interpretando errado, nos posicionando de forma diferente, mas nós temos que evoluir, e eu tenho falado isso de forma repetida com os colegas parlamentares, com o governo do Estado, tive com o secretário de governo, para que a gente possa evoluir, para que a Secretaria de Meio Ambiente possa
usufruir dos recursos gerados diretamente pela secretaria. Não precisa de muita coisa, não. Se os recursos gerados diretamente pelos serviços prestados pela Secretaria de Meio Ambiente fossem aplicados na Secretaria de Meio Ambiente, nós estaríamos em condições muito melhores. E com condições muito melhores de dar resposta também à iniciativa privada, ao desenvolvimento econômico. Então, isso é a evolução. Você vê, nós temos hoje aí 140 mil, acredito que 130, 140 mil processos de auto de infração a ser analisado. É isso, mais ou menos? Você imagina quanto recurso parado. Isso não é a secretaria agora, né? A secretária que assumiu agora, não é? É a necessidade de uma evolução, de uma mudança comportamental, de uma mudança de visão, de uma evolução na visão do governo, que a gente não consegue implementar ele de um dia para a noite, porque já existem os comprometimentos com o recurso público. Mas eu falo nessa evolução porque é entender que, se nós aplicarmos o recurso aonde deve ser aplicado, primeiro nós vamos destravar a Secretaria de Meio Ambiente e dar condição à Secretaria de Meio Ambiente de discutir pontos extremamente importantes, que é o que nós estamos falando aqui, a preservação ambiental, a preservação dos nossos recursos naturais. Então, Francisco, você foi muito feliz na sua colocação. Essa é o nosso desafio, né? E eu acredito que nós estamos evoluindo para isso. Antes você conversava com um colega e ele não entendia a necessidade de investir no meio ambiente. Aliás, o meio ambiente, ele, por grande parte de gestores ou de... Estou falando de gestores mesmo, da iniciativa privada, o meio ambiente é visto somente com um instrumento de empecilho ao desenvolvimento econômico. É isso. E grande parte da sociedade compra esse discurso. E esquece que a consequência desse discurso vai chegar. Nós estamos vendo aí crise hídrica. É uma das pautas, né? As últimas pautas sem ser o Covid é o quê? Mudança climática, crise hídrica, falta de água. Eu estava numa audiência pública na cidade de São Sebastião do Paraíso e teve um problema na distribuição da água lá pela Copasa. E parte da população foi atingida. E nessa audiência pública eu vi testemunho de alguns moradores. E na hora que eu estava assistindo a audiência pública, eu pensei o seguinte: aumenta a nossa responsabilidade. Porque esse discurso, se nós não, como o Rodrigo falou, se a gente não tomar iniciativa, e aí é todos nós, somos todos nós mesmo, esse discurso que foi assim, um discurso que sensibilizou todo mundo que estava nessa audiência pública em relação, na cidade de São Sebastião do Paraíso, vai se tornar cotidiano. Eu ficava imaginando um pouquinho na frente e eu via todo mundo de máscara e eu pensava assim, bem, há 3 anos atrás, nenhum de nós podíamos sequer imaginar que no Brasil estaríamos com máscara, né? A gente via aquela imagem no Japão, na China, com os moradores de máscara, que absurdo, a que ponto que eles chegaram. E hoje está aqui todos nós na mesma sala, todos nós usando máscara. Então, se a gente não entender que a responsabilidade de todos nós, e aqui volto a dizer, estou assumindo também a minha responsabilidade, principalmente como presidente da Comissão de Meio Ambiente, de estar atuando mais próximo do CISEMA, de estar atuando mais próximo de vocês, da sociedade civil, e estar me esforçando ainda mais para mudar essa realidade, nós não vamos conseguir atingir o nosso objetivo. Então, dentro dessa parte dessa reunião, dessa audiência pública, nós discutimos muito aqui em relação aos incêndios, em relação aos crimes ambientais, ao desmatamento, que foi uma parte do objetivo dessa reunião. Eu acho que nós
saímos um pouquinho diferente. Né? E aqui eu falo até, então, um representante da iniciativa privada, da CSN, acho que todos nós temos que sentar na mesma mesa, porque quando esgotar os recursos naturais, paralisa também as atividades do desenvolvimento econômico. Então, a gente tem que pensar de forma conjunta mesmo. Não tem outra alternativa e nós não temos outra saída que não seja a reflexão e a mudança das nossas atitudes. Então, eu parabenizo muito, Valéria, pela sua iniciativa e por me permitir aqui conhecer mais a cidade de Ouro Branco, esse patrimônio de Ouro Branco. Não conheço, não tive a oportunidade de conhecer presencialmente, mas já me sinto aí parte dessa luta que nós temos que fazer aí às sete mãos. Né? Nós temos desafios aí da regularização, da estruturação e também do uso sustentável dessa unidade. E quanto mais pessoas que contemplam, que sentem próximas e conseguem visitar, mais pessoas se unem aí a esse esforço de preservação. Então, te agradeço também, Amélia, de me dar essa oportunidade. Né? Eu que tenho acompanhado o seu esforço nesse grande desafio, junto com a Elce, com a Carol, com o Rodrigo, eu saí dessa reunião aqui mais próximo do IEF, mais junto de vocês aí, para trabalhar em prol dos nossos objetivos. Eu convido aí o senhor Humberto para poder fazer o uso da palavra. Desculpa aqui. Humberto Guimarães Chiosa. Chiosa. Pessoal, boa noite. Agradeço o convite para essa comissão. Né? Estou aqui representando a CSN Mineração. Ah, tá, desculpa. Então, repetindo, meu nome é Humberto, estou representando aqui a CSN Mineração. Tá, nós somos proprietários, né, de uma propriedade de aproximadamente 600 hectares lá no Parque de Rio de Ouro Branco. E eu quero deixar aqui à disposição, né, a empresa encontrará à disposição para conversar, eventuais parcerias, debater em mesa, né, e qualquer coisa é só entrar em contato com a gente, né, que a gente está à disposição para conversar e buscar alguma solução, diretrizes para tentar melhorar a conservação dessa unidade de conservação. Muito obrigado. Muito obrigado, Humberto, pela participação. Um dos desdobramentos dessa reunião será aí a marcação de uma reunião com as empresas que são proprietários da unidade de conservação. Agradeço pela sua contribuição e por a sua presença. Peço desculpa aqui a todos que receberam o convite de última hora dessa reunião e coloco aqui que não haverá mais nessa comissão convite realizado de última hora para os convidados. Né? O senhor recebeu o convite no dia de ontem, não foi isso? Peço aqui para a assessoria e para que o convite seja enviado, no mínimo, com uma semana de antecedência. Eu pergunto aqui quem está inscrito a falar. Passo a palavra aqui a Maria Amélia para fazer suas contribuições e chamo o senhor na próxima oportunidade. Obrigada, Noraldino. Primeiramente, eu queria pedir desculpas ao vice-prefeito Celso.
tá, por não ter mencionado o nome do senhor. Mas a apresentação são parceiros de projetos. A gente tem plena consciência hoje da parceria e importância dos municípios na defesa do meio ambiente. Então, peço desculpas, coloco a nossa instituição à disposição do município para o que precisar, como sempre, e espero poder contar e continuar contando com o apoio de vocês, né? Então, assim, eu quero realmente pedir desculpas, tá, por não ter mencionado o nome do, da prefeitura, propriamente dito, na pessoa do senhor. Outra questão que eu gostaria de esclarecer é com relação ao que a vereadora Valéria mencionou e até o senhor prestar um esclarecimento. A implementação dos planos de manejo, né? Hoje a gente, na questão do parque, a gente tem uma dificuldade por causa da regularização fundiária. 80% da área ela é privada e concentrada, na verdade, em duas empresas, a Vale e a Ferros, né? É claro que a gente está retomando a discussão com eles, né, para a questão dessa doação. Então, a gente não pode fazer nenhuma intervenção numa área particular, tá? Mas aqui está o nosso comprometimento, tá? Junto a essa comissão, as prefeituras, a vereadora que pautou a reunião, tá? Para retomar essas conversas, para a gente tentar manter uma estrutura mínima necessária do parque, certo? A outra questão é com relação à concessão, respondendo ao senhor. A concessão ela teve uma modalidade de viabilidade econômica, tá? Então, para a gente ter essa viabilidade econômica, a gente tinha que ter um fluxo de visitantes, né? E uma estrutura mínima que se tornasse atrativo para as empresas que vieram concorrer interessadas nessa concessão, né? Então, como a gente tinha esse impasse com relação ao parque, né, com relação à regularização, não poder implementar o plano de manejo e oferecer uma estrutura mínima, ela não pode estar dentro do programa parque hoje, mas no futuro, quem sabe? Porque é inegável a beleza do parque e propriamente dito e da importância dele, né? É claro que, né, com os devidos cuidados de preservação, efetivamente. Então, assim, eu só queria fazer esses esclarecimentos e também eu acho que a Carol gostaria de responder alguns pontos, né, Carol, com relação a que foi abordado aqui. Mas peço desculpa sinceramente e coloco a nossa instituição à disposição do senhor, tá? E, deputado Noraldino, eu já agradeço de antemão, tá, todo o apoio. O senhor tem sido um grande parceiro na defesa do meio ambiente e nas proposituras e disponibilidade de emendas, nas proposituras. E nos colocamos também, já de antemão, à disposição do senhor, e já antecipo o agradecimento, tá? E também queria, em nome da instituição, assim, eu fiquei muito orgulhosa hoje pela homenagem que foi feita, né? Os elogios para o Rodrigo, porque é um cara extremamente comprometido. É aquele cara que não tem sábado, não tem domingo, não tem madrugada e extremamente empenhado. Então, Rodrigo, muito obrigada pelo seu trabalho. Nós reconhecemos de fato. Tá bom? Então, eu passo a palavra para a Ana Carol. Pode ser, deputada? Pode. Muito obrigada. Muito obrigado, Maria Amélia. A Carol, Carolina, vai fazer as suas contribuições. Logo após, eu passo a palavra ao senhor Neylor Souza Arão, à senhora Sirlene Ribeiro Dias e à senhora Patrícia Maria Batista, para que faça suas contribuições. Com a palavra, a nossa responsável pelas unidades de conservação, um desafio muito grande que ela tem, Carol. Boa tarde. Obrigada, deputado. Boa tarde a todos. No primeiro momento, eu queria trazer aqui alguns esclarecimentos em relação a essa questão dos incêndios florestais. Eu agradeço, né, ao major a menção à Força-Tarefa Pré-Incêndio, extremamente importante para nós hoje. Realmente é um trabalho coletivo e de muito empenho. E eu gostaria de trazer também a informação de que
O Estado, ele trabalha hoje com a prevenção e de forma muito ativa. Nós começamos o trabalho em abril para que o combate, né, efetivamente comece no período crítico que se inicia em julho. No entanto, a gente precisa esclarecer que incêndio florestal é uma cultura, né? O tocar fogo na mata, né? É uma questão cultural e que ela precisa ser combatida. Enquanto a gente não trabalhar, não nos esforçarmos para tratar do incêndio enquanto uma questão cultural que precisa ser combatida com políticas públicas, eu entendo que nós vamos continuar tendo problemas com o combate a incêndios florestais. Porque por mais que a gente faça trabalhos preventivos, gastando recursos, fazendo aceiros, né, com equipamentos, etc., qualquer indivíduo, né, que a gente sabe que hoje mais de 90% dos incêndios florestais são criminosos, qualquer indivíduo pode pular o aceiro e atear fogo na mata. Esse ano a gente teve um mês de setembro completamente atípico, não só para a unidade que nós estamos aqui trabalhando, o Parque Estadual Serra de Ouro Branco. E eu compreendo a situação da população, porque o parque fica numa serra, né? E a população assiste ao incêndio de uma forma completamente impotente, o que deve ser muito ruim. Mas nós temos recursos empregados nessa unidade, por meio da compensação minerária. Nós, esse ano, combatemos com air tractors, combatemos com uma brigada específica que é contratada via compensação minerária e com os nossos brigadistas. E foi um esforço, com a parceria dos componentes da Força-Tarefa, muito intenso mesmo. E não só no Parque Estadual Serra do Ouro Branco, em todas as nossas unidades de conservação nós tivemos registros de incêndio. E uma outra coisa que eu gostaria de destacar é que o fato da unidade de conservação estar ou não implantada não altera o cenário de incêndios. Nós temos outras unidades, né, que estão implantadas hoje e que elas também pegaram fogo este ano. A exemplo disso, o Itacolomi, o Ibitipoca, o Rio Doce, que são unidades consolidadas e que nem por isso deixaram de ter registros de incêndios florestais. E quanto à questão da implantação, como a Maria Amélia mesmo disse, nós não conseguimos implantar a unidade porque nós não temos a titularidade das terras. O ideal seríamos nós realmente sentarmos com as empresas que têm a posse das terras hoje e tentarmos trabalhar ou por meio da doação por compensação fundiária, por compensação minerária, a regularização fundiária, apresentando um pedaço dessas áreas que seriam interessantes para o uso público, para que a gente conseguisse regularizar fundiariamente essas partes que interessam à unidade para que ela seja implantada e o restante da unidade permaneceria, né, ainda em posse das empresas. E importante também destacar que, enquanto proprietárias dessas terras, as empresas também poderiam nos apoiar, formando brigadas, combatendo incêndios, nos oferecendo equipamentos, né? Então, eu deixo aqui hoje, deputado, essa proposta, sabe, da gente sentar à mesa com as empresas, com a prefeitura também, municipal, viu, vice-prefeito, para que a gente possa tentar formar juntos um grupo, né, que trabalhe em prol, principalmente do Parque Estadual, que eu vejo que hoje é a unidade que precisa de mais apoio na questão do combate aos incêndios e depois, consequentemente, para a gente tentar implantar, que é um desejo não só da comunidade, mas é um desejo também do IEF, porque quando a gente cria uma unidade de conservação, a gente cria para a população, a gente não cria para o Estado. Obrigada. Muito obrigado, Carolina, pela sua participação. Eu convido agora a fazer uso da palavra o senhor Neylor Souza Arão, secretário municipal de Meio Ambiente de Ouro Branco. Senhora, a Patrícia Maria Batista, do Condema de Ouro Branco. Sim. Condema de Ouro Branco.
Boa noite a todas e a todos que nos acompanham. Cumprimento a todos os presentes na mesa, na pessoa do deputado Noraldino Júnior, e a todos que nos acompanham. Eu vou me apresentar, eu sou Patrícia Batista, eu sou bióloga, eu trabalho como analista ambiental há algum tempo na Gerência de Meio Ambiente de Ouro Branco, e desde o início deste ano, eu estou como presidente do Conselho Municipal de Defesa e Conservação do Meio Ambiente, o CODEMA. Eu gostaria de deixar claro para todos que nos acompanham que o Conselho Municipal, ele é um conselho paritário composto por 6 cadeiras da sociedade civil e 6 cadeiras do poder público. Ele é um conselho consultivo, normativo e deliberativo. E, como presidente do CODEMA, eu venho aqui, né, dizer e esclarecer que o conselho, ele está à disposição, está aberto ao diálogo, né, para debater questões pertinentes à conservação e preservação das unidades de conservação, e que o que nós estamos fazendo aqui hoje é um tipo, é uma educação ambiental. Eu gostaria de fazer a seguinte reflexão. De acordo com as políticas públicas para a educação no Brasil, educação ambiental é um tema transversal. Deve ser trabalhado por todos os setores. E o que nós estamos fazendo aqui hoje? E para além das macrotendências conservacionistas e pragmáticas da educação ambiental, o que nós estamos fazendo aqui hoje vai muito além, está dentro da macrotendência da educação ambiental que nós chamamos de crítica, aquela que leva em consideração as realidades, né, sociais e econômicas do município, né? E há tanto tempo trabalhando no município de Ouro Branco, na parte de meio ambiente, o que eu percebo é que existe, por parte da população, hoje, um medo muito grande, causado pela ansiedade, né? Causado pela ameaça de atividades degradadoras do meio ambiente. E mais, o grande gargalo hoje, para que essas atividades potencialmente degradadoras, como, por exemplo, que vai muito além, né, das queimadas, do desmatamento, seria quais são, onde conseguir recursos financeiros para implementar a infraestrutura que consta no plano de manejo aprovado das unidades de conservação. Eu acredito que hoje nós vamos sair daqui com propostas concretas sobre como conseguir esses recursos financeiros. Então, agora eu passo a palavra, né, para o meu colega também, o secretário de Meio Ambiente, o Neylor, que me cedeu gentilmente a vez para poder falar aqui. Muito obrigada, boa noite a todos. Boa noite, Patrícia. Obrigado pelas suas contribuições. Eu acho que esse aqui é um desafio nosso, né, Patrícia? Eu quero também dar minha contribuição. Quando eu falei aqui que a Valéria me trouxe uma responsabilidade, eu não consigo sozinho fazer e realizar, mas eu quero dar minha contribuição. Acho que todos nós aqui podemos dar a nossa contribuição, inclusive financeiro. Não no volume que é necessário para concluir todas as intervenções que são necessárias, mas para auxiliar. Eu acho que todos nós, fazendo um pouquinho, acho que a gente consegue buscar esse objetivo. Eu não tenho como... Aqui a minha vontade é dar estrutura para a Brigada Carcará, dar os equipamentos, fazer a estrutura da unidade, mas, infelizmente, nós não temos essa disponibilidade. Mas eu acho que todos nós podemos aí nos esforçarmos. Né? A Prefeitura... eu fazendo a minha parte, o IEF, a Prefeitura, eu estou pedindo para poder fazer até uma análise aqui,
em relação ao repasse relativo à Lei Robin Hood, o município de Ouro Branco recebeu R$ 808.057 e grande parte desse recurso foram em decorrências do Monumento Natural e da Serra do Ouro Branco. Então, e aqui eu estou, prefeito, não estou colocando aqui a responsabilidade, estou tentando trabalhar esse compartilhamento na solução. Vou fazer novamente aqui, vou deixar a minha parte da contribuição, não só no esforço coletivo para coordenar essas reuniões, trazer todos os atores para a mesa e tentar chegar nesse denominador comum, em relação a essas tratativas que todos nós aí almejamos. Então, Patrícia, a sua solicitação, eu vou participar na contribuição dela. Eu convido agora o senhor Neylor Souza Arão, secretário municipal de Meio Ambiente de Ouro Preto. Ouro Branco, desculpa. Boa noite. Gostaria de cumprimentar a mesa na pessoa do deputado Noraldino. Eu tenho uma informação muito importante para passar, eu acho que vai transitar muito no que foi dito aqui. E só consertando aqui o de Ouro Preto, o Chiquinho. É isso aí. Estou te aguardando lá ainda, Chiquinho, para a gente poder conversar. Eu assumi a secretaria lá, deputado, há 4 meses aproximadamente, e a gente está tentando implementar uma política ambiental de uma maneira mais segura e consistente no município de Ouro Branco. A título aí de recursos, cumpre destacar aí que os recursos da compensação ambiental são recursos extra-orçamentários, justamente criados pela lei do Sistema Nacional de Unidades de Conservação, para poder viabilizar as unidades de conservação sem depender de recursos orçamentários. Ou seja, nós precisamos de alocar esses recursos onde eles precisam ser alocados, que é justamente nas unidades de conservação. Mas não é o que a gente tem visto, infelizmente. O Ministério Público tem entrado nessa discussão de uma maneira bem segura e firme, cobrando disso dos órgãos ambientais, fazer os investimentos ambientais onde eles devem ser realizados e onde eles, de fato, necessitam. E Ouro Branco, há aproximadamente 90 dias, a gente já iniciou, Maria Amélia, uma reunião com todas as empresas que possuem áreas dentro da unidade de conservação, CSN, a Vale, que hoje toma conta da Ferros, a Gerdau, inclusive a linha de transmissão Mantiqueira, que está passando ali, a compensação dela via IBAMA, para que a gente pudesse fazer um levantamento desses valores que poderiam ser investidos ali na unidade de conservação. Nós já verificamos aí valores superiores a R$ 30 milhões, considerando esses investimentos que estão sendo realizados na região. Nós temos ali as maiores empresas mineradoras e siderúrgicas de Minas Gerais. Então, essa conversa que a gente vem tendo com frequência com as empresas, inclusive eu tive a oportunidade, a senhora estava presente dia 22 do mês passado, conselheira Lafayette, eu tive a oportunidade de conversar com a secretária e dizer para ela desse trabalho que nós estamos fazendo. Em breve nós vamos estar concluindo isso, levando uma proposta para a Secretaria de Estado, para que a gente modernize a forma como é aplicado esses recursos hoje. Uma forma atualmente extremamente burocratizada, desnecessária, de zelo excessivo. Então é o que a gente precisa de fazer. Acho que nós temos o recurso, nós temos os planos de manejo já adequados, nós temos os locais para a gente poder aplicar esse recurso. O que falta, na realidade, é a gente dar uma mexida no modelo de gestão e na forma de aplicação desse recurso, muitas vezes direto, outras vezes indireto, mas melhorar isso. E a gente conta muito com o IEF para isso, muito com a SEMAD, a gente tem estreitado esse relacionamento.
E tão logo, inclusive, a Marília até me passou o telefone dela, pessoal, para que a gente possa estar marcando essa reunião. Tão logo, avance essas reuniões com as empresas, que nós vamos ganhar muito tempo com isso. Eu acredito que, até o fim do mês, a gente já tem um retorno bem mais seguro em relação ao que a gente possa fazer. Porque existe uma questão que a gente tem que discutir, porque grande parte desses terrenos que essas empresas têm são reservas legais, então elas já são afetadas de uma maneira que a empresa comprou esses terrenos para preservar. Então, a questão patrimonial, a empresa tem que fazer a guarda patrimonial desses imóveis, então, fazer a doação do que ela tem que cuidar para o Estado não justifica colocar esse ônus para o Estado. Então, eu acho que a gente pode montar um sistema de gestão compartilhado, onde o município também assuma o seu papel, não fique simplesmente como coadjuvante, ele passe a fazer um papel junto com o IEF na gestão dessa unidade, e as empresas também que possuem imóveis lá. Então, a gente pode ter um sistema exemplar e piloto para o nosso Estado de Minas Gerais. Eu entendo que todas as empresas estão com boa vontade, todas estão negociando, sentando e tentando achar uma maneira, talvez por um sistema de comodato, é o que a gente tem pensado. Máscara me incomoda muito. Mas, então, eu acredito que até o fim do mês a gente já tem isso, deputado Noraldino. E a gente já possa, talvez, estar até apresentando aqui na comissão, porque, da maneira como a gente está tratando, a gente não vê nenhuma necessidade imediata de fazer alteração legislativa em relação ao que a gente pretende fazer. Mas, se houver necessidade também, será muito importante a participação dessa casa. Basicamente, é o que a gente tem, e a gente pretende, na próxima reunião, estar trazendo algo mais concreto. Mas a gente está trabalhando nessa linha, e amanhã, inclusive, convidamos um participante do IEF, que amanhã eu vou conversar com ele a respeito de alguns assuntos, o Ricardo, se eu não me engano. Ricardo? Ricardo. Temos conversado nessa linha, sabe? E temos tido uma boa aceitação da empresa, de todas as empresas. Nós estamos falando das maiores empresas de Minas Gerais. Então, esse projeto piloto, ele deve servir de modelo, talvez um modelo de transição, talvez um modelo de alternativa para a concessão do nosso Estado, no modelo que é proposto hoje. Só isso, muito obrigado. Obrigado, senhor Neylor. Nós conversamos antes sobre as opções, as possíveis opções, né, e soluções, e nós tínhamos conversado sobre a possibilidade de discutir essa como uma das opções de solução, não só para essa área, mas como para outras áreas também. Eu convido agora a Sirlene Ribeiro Dias, da Gerência de Meio Ambiente de Ouro Preto, para fazer suas contribuições, e logo após nós iremos passar aqui para as suas para as considerações finais dos convidados e para os encaminhamentos da comissão. Uma boa noite a todos. Na presença do deputado Noraldino, né, faço meu abraço a todos da mesa e a todos aqui presentes e aqueles que estão nos assistindo remotamente. Só uma correção, né, da cidade de Ouro Branco. Tá bom. Meu nome é Sirlene, né, eu sou funcionária efetiva, né, da Prefeitura de Ouro Branco há uns 25 anos. E no último ano, né, eu assumi a gerência de meio ambiente. E a gente tem muitos obstáculos, muitos desafios, né? E eu já fui presidente da Brigada Voluntária Carcará, que hoje é presidida pela Bruna. E, assim, é um desafio muito grande, né, a gente cuidar do nosso meio ambiente. E eu só tenho hoje a agradecer e pedir a Deus, que às vezes a gente se sente assim, impotente, que é tanto desafio, tanta luta, e a gente quer fazer tudo ao mesmo tempo e, às vezes, não consegue fazer muito. Né? Mas a gente tá disposta, né? Tá sempre a empreender nossos esforços para poder fazer o melhor, principalmente em relação à nossa
grande querida, né, a Unidade de Conservação Serra do Ouro Branco, Monumento Natural do Tatiaia. E quando a Valéria falou no início lá, né, quando foi criada, foram 5 mil assinaturas, né, Valéria? É, a gente estava lá presente, né, colhendo essas assinaturas, onde foi possível aí, a gente ter essas unidades de conservação. E, no mais, agradecer, né, a presença de todos e espero que essa audiência ela dê frutos. É, e os encaminhamentos que aqui sejam, né, levantados, que eles sejam realmente praticados. Porque, nesse muitos anos que a gente trabalha na prefeitura, a gente é, quer ver frutos mesmo, né, não só ficar nas palavras, não só em audiências, não só em reuniões. A gente quer realmente que as audiências, as reuniões deem frutos, e esses frutos sejam colhidos por toda a comunidade ouro-branquense. Não só ouro-branquense, né? As nossas comunidades de toda a região, Lafaiete, Congonhas, Ouro Preto. A gente não pode pensar unicamente no nosso estado, só no nosso território, mas na região como um todo. O meio ambiente ele não tem fronteiras. O incêndio que começa em Ouro Branco pode afetar lá, né, as unidades de conservação de Ouro Preto, de outras cidades, né? O meio ambiente não tem fronteiras. Então, a gente tem que cuidar do que é nosso, da nossa cidade, para também cuidar da nossa cidade vizinha. Aí, desde já, espero que os encaminhamentos, né, dessa audiência que sejam frutuosos, né, que a gente possa colocar todos em prática. Então, muito obrigada a todos. Eu que agradeço a sua contribuição, Silene. Nós recebemos agora mais uma contribuição do senhor Tiago César Viana. É, e essa contribuição, ele se dirige a uma pergunta ao senhor Francisco, que é secretário de Meio Ambiente de Ouro Preto. E, só que, Tiago, como essa sua pergunta não é pertinente ao tema da audiência pública, eu farei a sua solicitação através de requerimento aprovado na próxima reunião, juntamente com os desdobramentos dessa audiência pública. É, e a denúncia que o senhor coloca aqui, eu repassarei para que o senhor Francisco possa, juntamente com os órgãos competentes, verificar a viabilidade e tomar as atitudes cabíveis. E outra contribuição, que é da senhora Rosa, ela traz a sua contribuição já aí em relação a essa audiência pública. Ela pergunta, questiona se nas regiões limítrofes do Parque de Tatiaia, onde não se sabe de quem é a responsabilidade de autuar os desvios e infrações no parque, como construções ilegais, represamento de rio em benefício privado, de quem é a responsabilidade, Ouro Branco ou Ouro Preto. É, eu passo, senhora Rosa, essas suas colocações. Eu acho que a responsabilidade aí somos de nós, também minha, da Comissão de Meio Ambiente, dos órgãos de fiscalização, de todos os órgãos de fiscalização. Então, eu vou dar aí o encaminhamento da solicitação da senhora, e eu peço para que a senhora possa trazer essa denúncia mais, com mais embasamento e traga para nós aí com imagens, para que a gente possa, imagem, localização, se possível, o nome dos autores, para que a gente possa dar prosseguimento aqui nessas denúncias. Eu convido agora para as contribuições finais a vereadora Valéria, vereadora que tem um papel importantíssimo nessa audiência pública e nos desdobramentos que serão encaminhados aqui nessa audiência pública. Parabenizo pelo seu interesse e pela sua disponibilidade e dou a palavra para que a senhora possa fazer as contribuições finais. Obrigada, deputado. A gente sai daqui, né, nessa noite, já com quase o quê? 3 horas de reunião.
né, e a gente espera poder contribuir e participar, né, dos desdobramentos desta audiência. Eu gostaria de salientar muito aqui, que eu fui anotando cada uma das colocações, muito se falou, né, da questão fundiária, né, onde, inclusive, a Maria Amélia colocou aqui que 80%, né, da área do parque está em terras da Vale Ferros, praticamente hoje Vale, né, porque a Ferros foi encampada pela Vale, então hoje é praticamente Vale, né, e acho que vale a pena a gente assentar a mesa com essas empresas, em especial com a Vale, né, e gostaria aqui de deixar o pedido, porque já foi colocado por todo mundo, né, tanto pela Prefeitura, quanto pelo IEF, pelo próprio deputado, para que a gente também fosse convidada a sentar à mesa com essas empresas. Né, o Ministério Público também, de Ouro Branco, fosse convidado a sentar à mesa, a Câmara Municipal fosse convidada a sentar à mesa, porque a todos nós interessa, né, o desdobramento e o resultado desta nossa audiência aqui. Vou agradecer em especial ao representante da CSN, do Humberto, que eu fiz um contato ontem pela manhã, de uma maneira, né, assim, de última hora, e agradeço imensamente a sua disponibilidade de estar aqui conosco. Né, e aproveito para fazer uma provocação, porque a gente, dentro da colocação da institucionalização do nosso parque, hoje a entrada principal, ela está em área da CSN, da entrada principal do nosso parque. E a gente sente falta ali de uma portaria, pelo menos, né, da gente poder assentar dentro dessas conversas, da disponibilização de vocês com algum instrumento que seja possível, né, para que a gente possa ter ali minimamente um portal, uma portaria que traga para a população que aquilo ali é uma unidade de conservação, né, que pode continuar usando, vai continuar usando, mas que precisa do cuidado. Aí entra na questão da educação ambiental, que a gente tanto falou. Né? Então, e eu tenho acreditado cada vez mais em parcerias. A gente não vai conseguir nada de maneira isolada. A gente precisa unir esforços em relação a objetivos comuns. O que nos move aqui é um objetivo comum, né, da preservação das nossas unidades. E eu acho que a gente tem que juntar todos esses esforços, de todos eles, né, para que a gente possa conseguir um resultado efetivo. Agradeço ao Chiquinho, que está aqui conosco, né, e as suas palavras que foram tão bem colocadas realmente em relação às compensações ambientais e da sua destinação. Né, a gente fala disso em relação ao que já foi tratado aqui, em relação ao recurso da Vale, né, que disponibilizou às nossas 853 municípios recursos que muitas vezes não foram usados. Né, Ouro Branco mesmo contou com 1,5 milhão de recursos da Vale que serão aplicados em asfalto. Né, foi a opção da Prefeitura de usar este recurso de 1,5 milhão na aplicação de massa asfáltica. Né, então, acho que parte desse recurso, que é um recurso de compensação ambiental, deveria necessariamente ser aplicado para a questão ambiental. Né, então, fica aí até para esta Casa Legislativa que as próximas compensações e que os deputados, né, possam ter ação nesse sentido, de fazer essa garantia. Que futuras compensações, que elas possam ser aplicadas efetivamente na questão ambiental. Né, o deputado falou tão corretamente aí. Se o que a Secretaria de Meio Ambiente ela gera fosse ali aplicado, né, e disponibilizado para as causas ambientais, a gente evitaria muita coisa. Né? Então, a gente espera e conta com a colaboração de todos vocês, né, da Prefeitura, que está aqui presente, se faz presente, a gente agradece de estarem aqui todos conosco também, né, da Polícia Militar, Polícia Civil, do Corpo de Bombeiros, do IEF, de todos que estão aqui, dos técnicos, né, da CEMAD, e a gente agradece a todos vocês e queremos, sim, deputado, e vamos cobrar de Vossa Excelência os resultados, né, dessa nossa audiência, pode ter certeza, viu? E seja, já está convidado a nos visitar, a ir a Ouro Branco, conhecer o nosso parque, conhecer o nosso monumento de Itatiaia. Tenho certeza que depois dessa visita, Vossa Excelência ainda empenhará ainda muito mais nas ações que a gente tanto quer. Muito obrigada e uma boa noite a todos vocês. Obrigado, Valéria, pelas suas considerações.
Só não me dá essa responsabilidade tão pesada, senão que vai cobrar só de mim, né, o coronel. Na realidade, o meu compromisso aqui é se empenhar todo o esforço necessário. O secretário de Meio Ambiente já colocou aqui que já tem uma iniciativa. Então, é muito importante que essa reunião, ao final dessa audiência pública, nós já iremos aí dar o encaminhamento para que possamos marcar essa reunião aqui no Estado, juntamente com a Prefeitura, juntamente com a Câmara de Vereadores e com as empresas no IEF, na Secretaria de Meio Ambiente, para que a gente possa discutir esse assunto. E aqui já a CSN já demonstra aqui o seu interesse em contribuir com essa discussão. Eu acho que as empresas também têm evoluído muito na disponibilidade de dar a sua contribuição, além das responsabilidades legais. Tem várias empresas aí que têm participado, além do que é o compromisso em lei, compromisso exigido nas compensações ambientais. Muitas empresas têm se mostrado aí dispostas a dar uma contribuição além das obrigações. Então, eu acho que a gente tem que discutir isso aí, discutir isso em uma mesa, juntamente aí, como a Valéria colocou, com o Ministério Público, com todos os órgãos que podem contribuir, para que a gente possa chegar nesse denominador comum. Então, um dos encaminhamentos já será marcar essa reunião, encontrar uma agenda que possamos reunir todos nós na Secretaria de Estado de Meio Ambiente para discutir esse tema, com propostas já previamente encaminhadas para que sejam discutidos. Como a Valéria colocou, Valéria, isso aí eu já discuti aqui muitas vezes sobre a aplicação de recursos, e aí é muito bom, porque e não é crítica não, tá, Francisco? É só uma discussão, uma avaliação, uma reflexão. Que não é só no Estado, não. É no governo federal, é nos municípios. Eu falei aqui, não como uma crítica em relação à lei Robin Hood, não. Que aí deveria ser gasta também, os municípios também poderiam gastar e fortalecer as ações ambientais. A compensação ambiental, o acordo da Vale, os recursos que foram distribuídos igualitariamente para todos os municípios. Foi uma ação que a Assembleia desempenhou juntamente com o governo. E eu digo que foi, como eu falo, que a gente tem evoluído muito, acho que todos nós, a Assembleia também, junto com o governo, evoluiu muito nesse acordo, na disponibilidade desses recursos. Se nós fôssemos discutir isso há tempos atrás, possivelmente nós discutiríamos aí emendas parlamentares, eu estou falando disponibilidade de recursos indicados por parlamentares para que fosse destinado nas necessidades que cada um parlamentar achasse mais conveniente nas suas bases. Mas foi avaliado que essa metodologia, embora ela é também muito útil, e, no meu caso, eu já teria a disponibilidade, o pensamento aonde que nós iríamos disponibilizar, e posso dar a garantia que grande parte delas, e eu vou falar quase na totalidade, como são as minhas emendas, seriam aplicadas no meio ambiente, mas poderíamos nós deixar de atender e de atender de forma igualitária todo o Estado de Minas Gerais. Então, não teve medida mais transparente, mais correta, de que a distribuição de forma igualitária para que nos municípios, para que os gestores municipais que foram eleitos democraticamente pudessem aplicar os recursos. Embora, como a Valéria colocou, os recursos foram oriundos de
questões ambientais, de um acordo ambiental. Então, teoricamente, seria necessário mais utilizá-los na área ambiental. Mas nós sabemos que as demandas são muitas, não é só no Estado, são nos municípios também. Mas eu digo que a gente está evoluindo porque eu sinto uma evolução na visão das autoridades, quando a gente vai conversar com um colega deputado, quando a gente vai conversar com o governo, da necessidade de adequar para que esses recursos, os recursos oriundos do meio ambiente, fiquem no meio ambiente. Nós temos aí um volume de recursos significativos gerados pela Secretaria de Estado de Meio Ambiente, que poderia sim, se não tivesse sido comprometidos lá atrás, eu estou falando se não fosse a cultura, e a cultura se evolui, a Carol falou aqui que é uma cultura atear fogo, e é uma cultura, mas nós precisamos de evoluir na nossa cultura, e todos nós somos responsáveis para que essa evolução seja conquistada. Então, eu quero, como encaminhamento dessa comissão, antes de passar a palavra para as considerações finais aqui aos membros da mesa, eu quero deixar como encaminhamento a realização dessa reunião com esse propósito. E deixar claro que não tem nenhum compromisso aqui, eu acho que nenhum de nós aqui temos condições de unilateralmente trazer a solução para esse objetivo que é comum a todos nós. O que nós estamos aqui é trazendo aqui, fazendo um compromisso de unirmos forças e empenharmos aí todos os esforços necessários, juntamente com a Prefeitura, com a Câmara, com todos os atores, para a gente mudar esse cenário que todos nós sabemos que é importante essa iniciativa. Como eu disse antes, eu confesso a vocês que eu não conhecia o parque. Vou ter a oportunidade de estar lá, de conhecer, de estar próximo, mais próximo a vocês e conhecer o parque. As atribuições são muitas aqui, cada hora chega uma demanda. Então, não é fácil, são muitas ações, são muitas demandas e a gente tem que estar aqui atendendo a todas elas. Mas, entre os encaminhamentos que eu queria colocar, essa reunião, que eu vou pedir aí à secretária Marília, à diretora do IEF, para que a gente possa marcar, e eu já deixo aqui, Maria Amélia, a minha agenda disponível, fora essa data da viagem, que nós estaremos na COP26, eu deixo a minha agenda disponível, para que a gente possa encontrar essa agenda comum, para que todos possam estar presentes. E que a gente possa fazer uma reunião antecipada para que a gente possa participar dessa reunião com a proposta inicial a ser discutida. E como o outro encaminhamento, e aí é em relação aos órgãos de fiscalização, para que a gente possa também cobrar das empresas, e das empresas que eu estou colocando, as empresas que são responsáveis pela área, que têm a sua obrigação dentro do plano de manejo, e esse diagnóstico, essa avaliação do cumprimento do plano de manejo, que a gente já sabe que não tá sendo cumprido, mas acho que cabe a todos nós, Polícia Militar, Polícia Civil, Ministério Público, IEF, a nós da comissão, buscar esse entendimento, não para punir, mas inicialmente para tentar entrar num acordo de forma tranquila, para que todos nós possamos fazer a nossa parte e mudar essa realidade. É um desafio muito grande, mas se a gente ficar sentado e não fizer nada, o resultado a gente já sabe. Então, o compromisso meu é esse esforço, e eu tenho certeza que nós temos aqui pessoas que são pessoas comprometidas, são funcionários, eu faço aqui referência ao Rodrigo, a Carol, a Elce, a Maria Amélia e todos do SISEMA, eu tenho certeza que todos irão se esforçar também para buscar esse objetivo. Quando eu falei que eu posso contribuir um pouco, é um pouco mesmo, talvez seja simbólico perto da demanda que precisa, mas eu quero deixar minha parte de contribuição. Então, eu não sei de que forma melhor será usada, mas eu vou ajudar também.
Passo as palavras agora, passo a palavra para a nossa querida diretora-geral do IEF, Maria Amélia. Já parabenizando, Maria Amélia, pelo seu trabalho, pelo seu esforço, pela sua dedicação ao Instituto Estadual de Florestas. Parabéns pelo trabalho e você pode fazer suas considerações finais. Obrigada, deputado. Eu queria aqui, na verdade, reforçar o nosso compromisso, né, de juntos estarmos construindo ações concretas, tá? Sempre abertos ao diálogo. Isso eu estendo às prefeituras que estão aqui presentes e colocar assim, à inteira disposição de vocês. Eu acho que o diálogo para a construção de algo concreto é muito importante. E hoje o que a gente precisa, na verdade, é sair um pouco do papel e fazer o pouco, mas o pouco efetivo, que tenha resultados. Então, assim, eu me coloco à disposição, parabenizo a vereadora pela iniciativa e me coloco também à disposição, vereadora, para que nessa construção, né, tá mais perto, juntos, então, assim... A senhora tem os meus contatos, então a gente se coloca realmente à disposição. É reforçar um compromisso de construirmos algo juntos, com o comprometimento de todos. Porque não basta o esforço de um só, né? Há uma interdependência muito grande. E também agradeço ao deputado Noraldino, que sempre se colocou muito à disposição, né, para lidar com essas questões, inclusive deixando à disposição emendas dele para a disposição da gente para alguns projetos. Então é isso, é agradecer a todos pela participação e pelos trabalhos, né? Então, obrigado e boa noite a todos. Muito obrigado, Maria Amélia. Coronel Elter, só tenha a palavra. Agradecer mesmo, né, pela oportunidade, pelo convite, colocar a instituição à disposição para novos debates. Consintar a todos que nos acompanham, que nos mantenhamos vigilantes, né, acompanhando as proposituras do que foi discutido aqui hoje, dos efeitos práticos que ocorrerão a partir desse debate, da pauta aqui hoje, e parabenizar mais uma vez a Vossa Senhoria e a vereadora pela ação motivadora do nosso encontro aqui hoje, e boa noite a todos. Muito obrigado. Eu só vi o que eu já sugeri aí, a promoção, hein? Merecedora promoção. Prefeito, vice-prefeito Celso, já te agradeço aí a sua presença. E o senhor tem aí a palavra para as considerações finais. Deputado Geraldino, muito obrigado por estar proporcionando essa oportunidade de discutirmos um evento tão importante para todos nós. Agradeço o Chiquinho, a gente tem sido grande parceiro. Nós tivemos recentemente com o prefeito Ângelo Oswaldo, juntamente lá na direção do DR, para tentarmos resolver uma situação que aflige a todos nós, que é a rodovia 129. Ela atravessa o Parque Monumento de Itatiaia, é uma rodovia que transita carretas com grandes equipamentos, extremamente pesados. Ela passa ao lado de uma tubulação da Gasmig. Nós tivemos recentemente com o diretor do DR, o Robson, pedindo a ele mais uma vez providências com relação a essa situação. E é bom ressaltar, é importante ressaltar, uma fala que é uma fala antiga, que todos nós ouvimos, que é a fala do Tiradentes, se todos quisermos. Nós queremos uma solução, porque a Agenda 21, ela recomenda, para nós mudarmos o mundo, nós precisamos começar no nosso território, na nossa cidade. Isso aí vamos mudar o mundo. O banco está de portas abertas, com todos os envolvidos, a iniciativa privada, as empresas, os parceiros, para que a gente possa fazer uma caminhada segura em prol do nosso bem maior, que é o meio ambiente. Muito obrigado,
ex-prefeito Celso, pela sua participação, por estar aqui presente, representando aqui o prefeito municipal. E é verdade, o que nós buscamos são soluções, né, prefeito? E as soluções de grandes problemas só serão conquistadas, né, quando todos nós tivermos um esforço conjunto, né? As grandes dificuldades são vencidas não com uma pessoa, mas com uma equipe de pessoas. Eu acho que aqui nós criamos esse ambiente para trazer para buscar essa solução, né? Tenho certeza que antes dessa reunião a gente não tinha aí uma visão de uma possibilidade de melhoria, possibilidade de avanço. Eu acho que a gente sai daqui com uma possibilidade. E se todos nós acreditarmos e nos empenharmos, eu acredito que vai estar mais próximo. Eu passo a palavra agora à Bruna, do presidente da Brigada Carcará, já parabenizando a você e a todos, não só da Brigada Carcará, mas todos os brigadistas. Eu falava com o Coronel Estevam, e eu te falei isso no Bruno antes da nossa reunião. Eu falei com o Coronel o seguinte: Coronel, no próximo curso de brigadista eu quero estar, né? Porque eu sempre gostei de participar. Falei com o Major, futuro Coronel, uma das ações, eu falava do Corpo de Bombeiro, você estar presente, você dar o seu melhor, né? É muito bacana. Então, às vezes, uma contribuição fora da sua atividade também te faz evoluir. Então, parabéns pelo seu trabalho, pelo trabalho de todos que compõem a Brigada. Obrigada. Estendendo a todos os brigadistas que atuam aí de forma voluntária na busca de um mundo melhor. Parabéns. E você tem a palavra para as suas considerações finais. Mais uma vez, eu agradeço aqui de estar aqui, agradeço o deputado Noraldino pelo convite, a vereadora Valéria pela iniciativa, né, de trazer essa demanda aqui a essa casa. Agradeço também o IEF, em nome lá da Natália Rust, da Ina e toda a equipe, né, que são parceiros da Brigada Voluntária. Nesse último incêndio também nós tivemos o apoio do GRAD, né, que é o Grupo de Resgate aos Animais. Tivemos também apoio da Cruz Vermelha, né? Inclusive eles prestaram socorro lá a um dos nossos brigadistas que se feriu, porque a bota dele estourou, então ele teve um ferimento no pé. Então o apoio da Cruz Vermelha nesse último incêndio foi fundamental. Agradeço as palavras do Chiquinho, né? Um parceiro lá, um dos nossos voluntários lá de combate, o Carlos Eduardo, esteve lá na Chapada para fazer um trabalho com os moradores da Chapada lá de uso de ferramentas de combate a incêndios florestais, um combate inicial, né? Até que chegue o efetivo, né, do IEF. Então, a gente tem esse trabalho socioambiental em todas as comunidades. Então, eu agradeço muito também ao Rodrigo Belo, né, pelo apoio às brigadas voluntárias, pelas suas palavras. E uma coisa que ele falou que é muito importante, um agravante que a gente teve nesse último incêndio, foi a questão do abastecimento das aeronaves. O aeroporto dos Bandeirinhas, aqui de Lafayette, ele está interditado. Então, as aeronaves tinham que vir aqui a BH para abastecer. Então, o tempo de deslocamento foi crucial lá para nós, né? Isso aí é um assunto que deve ser estudado, né, para as próximas demandas. E eu deixo aqui, né, em nome da Brigada, o nosso apoio. Inclusive, agradeço por estar aqui representando as Brigadas Voluntárias, em nome da Brigada Carcará, em nome de todas as Brigadas Voluntárias de Minas e do Brasil, né? Por estar aqui representando, mostrando o nosso trabalho. E deixo aqui também à disposição para as próximas reuniões, o que nós pudermos acrescentar, né, para as próximas demandas, estamos à disposição. Mais uma vez, obrigada por estar aqui presente e poder contribuir. Obrigada mesmo. Muito obrigado, Bruna. Eu, não como um encaminhamento, né, mas eu acho que o desdobramento dessa audiência pública teve desdobramentos, assim, eu acredito que para além de Ouro Branco,
porque já falei aqui antes, eu acho que para mim foi muito prazeroso, porque eu aproximei mais do IEF, tive a oportunidade de receber vocês lá, Elci, Rodrigo, a Carol, a Maria Amélia, no nosso gabinete, e aqui discutimos aí ações que podem trazer resultado não só para Ouro Branco, né? Um trabalho de educação, de envolvimento da sociedade nas questões ambientais, na preservação das nossas unidades. Eu conversava agora há pouco com a Carol, falando sobre projetos, né? Sobre possibilidades de a gente implementar, né, Maria Amélia, propostas para sensibilizar a sociedade. Às vezes, um simples vídeo que foi bem feito, como foi feito agora para a Brigada, eu tenho certeza que mobilizou todos nós aqui. Trouxe para a gente uma vontade de participar, de fazer alguma coisa. E às vezes a população, por exemplo, das áreas das regiões centrais, como o coronel falou aqui, que não está próximo das unidades, não tem a percepção do que um incêndio, do que um desmatamento traz para a sua realidade. Só vai ver a consequência quando ela for irreversível. Então, eu acho que esse trabalho, Rodrigo, a gente pode unir para poder desenvolver de forma conjunta ações que, às vezes, teve iniciativa numa audiência dessa em relação ao Ouro Branco. Eu quero agradecer a vocês aí a oportunidade de estar aqui. Aqui eu quero, não posso deixar de agradecer aqui as assessoras da comissão, porque se não fossem elas aqui, o meu trabalho aqui, eu não sei como é que faria, não. A Ana que me puxa a orelha toda hora, tem que falar isso agora tem que... A Ana, a Mariana, a Daniela, que são aqui muito importantes nessa... meu braço direito, eu falo assim, sem a Ana, eu não sei como é que eu... Sem a Ana e as assessoras aqui, eu não sei como é que eu faria, não. Então, gente, cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, dos convidados, do público. Convoco os membros para a próxima reunião extraordinária, realizar-se amanhã, dia 21, às 9h30, com a finalidade de apreciar a matéria que estava pautada na reunião de hoje, às 14h, e que não foi realizada por falta de quórum. Iremos dar publicidade aos encaminhamentos, aos órgãos de fiscalização. A reunião serão convidados todos que foram citados aqui, os órgãos representativos, né, para essa próxima reunião que faremos aí na Secretaria de Estado de Meio Ambiente. Determino aqui a lavratura da ata e encerro os trabalhos. Boa noite a todos. Muito obrigado.